Diga-me lá, conte-me tudo e não me esconda nada. Sou seu amigo Flávio Vale de volta com mais um programa ao vivo pelo YouTube. Vamos conversar com João Castro. Convergência das realidades paralelas. Alô João, você está em alguma realidade paralela agora ou está aqui conosco? Ah, eu tô hoje estamos todos aqui e em algumas realidades paralelas também. A gente vai explicar um pouco sobre isso hoje, né, Flávio? Então quer dizer que nós estamos aqui e estamos ao mesmo tempo em mundos paralelos? Na verdade, não, não, não chamaria de mundos, eu diria realidades do próprio planeta. Aqui mesmo na Terra, tem outras situações em que nós nos encontramos e que não é bem o que a gente está passando aqui agora. Hum, muito bem, vamos falar desse assunto tintim por tintim. Bora lá. Isso aí. O que é que você faz da vida, os trabalhos anteriores, para o pessoal te conhecer um pouquinho melhor? Pois é, gente, eu estou aqui, eu, a minha formação primeira é odontologia, né, sou dentista, ainda sou, estou dentista, porque eu ainda tenho a minha, minha carteira do conselho, né, apesar de não ter mais consultório. Eu sou gaúcho, me mudei do Rio Grande do Sul para o Rio Grande do Norte, tem 90 dias, mais ou menos, que eu moro no Rio Grande do Norte. E... Estou aqui executando um empreendimento imobiliário. Sabe? Fora isso, já tenho uns. Eu falo sempre 10 anos, porque eu apago dois anos da memória, os últimos dois e parece que não existiu, mas é do, então, há uns 12 anos já, que tenho estudando e trabalhando com, com a espiritualidade em geral, né? Vamos dizer assim. Como assim você apaga da memória os últimos dois anos? É engraçado isso, você quer ver? As pessoas me perguntam, eu casei em 2010 com a Bianca. Tá? As pessoas chegam, aí, quantos anos faz que você é casado? Eu falo 10. Falei, mano, nós estamos em 2023. já estamos 2023, então seria um. Vou entrar no 13o ano. <laughs> e é impressionante o quanto os últimos dois anos não estão gravados na minha cabeça. Quando eu vou falar para as pessoas, eu, falo, eu pergunto, João, quanto tempo faz que você está nessa vida aí de espiritualidade? Eu falo 10. Na verdade, já são 12 quanto ah, tempo de casado? 10, já é 12 quase 13, é um troço muito doido parece que apagou da cabeça, não grava eu, eu, me, eu me corrijo todo dia talvez você goste de décadas, por exemplo quando estiver próximo de 20 18, você não vai falar 18 vai falar 20, vai A arredondar 20 logo, né? pode, ser, é. pode ser pode ser pode isso ser você gosta de 10, 20, 30, décadas com você o negócio é assim é, talvez tenha que chegar no 15, vai lá 15, né? Mas é estranho, porque realmente eu, eu, me, eu tenho que me atentar. Por exemplo, a gente está em 2023, né? E eu ainda parece que eu estou no passado. Mas, bora lá. Ô, João, e você já trabalhou de vendedor, de garçom, de pedreiro, servente, vendedor de picolé? O que, que você já fez na vida, assim, de trabalhos... Pedreiro, não, que é um negócio bem é. difícil. Servente também, não, é eu trabalho que meio pesado, eu sempre achei pesado. Mas, por exemplo, eu já trabalhei de garçom, eu já trabalhei de chapeiro, eu já trabalhei de pintor, eu já trabalhei de mecânico, mecânico não, de hoje trabalhei de borracheiro, eu trabalhei trocando óleo, óleo de carro, eu trabalhei lavando o carro, que o meu pai tinha posto de gasolina. Então o, o, o filho é o Coringa, né? Tem que fazer onde não tem funcionário, você tem que fazer o que eu tenho que aprender a fazer para não ficar sem o serviço. Então, dentro do posto de gasolina, de beira de estrada, eu sabia fazer meio de tudo. Aí tinha uma pizzaria, aprendia a fazer lanche na, na chapa mesmo, para poder servir as pessoas. Me virava, né? Isso na época da faculdade já. Fazia faculdade, trabalhava nos finais de semana, trabalhava antes de entrar na faculdade. Mas, assim, profissionalmente mesmo, de formação, depois oficial, comecei com o dentista. Aí acabou que entrou essas, essas questões terapêuticas na vida, que foi uma coisa não escolhida. Eu não nunca, nunca, nunca me programei assim. Eu sempre estudei muito respeito da espiritualidade, mas nunca assim vou ser um terapeuta. Tanto que nem hoje eu não me considero. Eu ajudo muitas pessoas, trabalho com isso, mas não é o meu carro-chefe. Eu tenho sempre outras outras questões, né, financeiras para trabalhar. Mas já fiz sim, eu já, já vendi picolé também, mas aí que não era criança, né? Com 13 anos, 12, 13 anos, vendi picolé também. Carrinho. É, de carrinho, igual carrinho. eu. É. Você tinha aquela buzinha Não, tinha. Só que eu ganhei, eu ganhei do meu avô, do pai da minha mãe, eu ganhei uma calculadora. E era uma calculadora relíquia dele, assim, ele, ele é muito apegado. Você ligava ela, ela acendia aquele número com aquela luzinha verde ainda. Não era nem oh, aquela. Um cristal líquido, era uma luz verde num fundo preto. Qual o sabor mais vendido no, no teu tempo? No meu tempo tinha o tal do mini saia lá no Rio Grande do Sul. Mini saia. Dois Eu, já vendi. Sabores. Eu vendi dois sabores: é. era um, uma parte de chocolate, a outra que chamava creme. É. De creme é. e de chocolate. Mini saia, dois sabores. Isso aí. Eu também vendi. Era o que mais vendia, era mini saia no seu tempo? E o esquimó. Esquimo esquimó, que chamava lá, era o, era o creme com, com a crosta de chocolate. No Paraná, eles chamavam de esquimo. É, é isso tipo é, é, isso. Tinha a moreninha também, que era parecida com esquimo. A moreninha, era o copinho de massinha com chocolate por cima. Vendia bem. É, né? tinha também. A moreninha, é verdade. Agora, eu não gostava quando chegavam no meu carrinho e dizia assim: tem sorvete de chuchu, tem de pepino, tem de oh, pinga. Falavam para você também isso? Tem de pinga? Ah, pediam, pediam, uma época pediu. Foi engraçado que uma época pediu. O pessoal pedia de milho verde, picolé de milho verde. Eu não sabia, depois eu descobri que existia. Tinha, eu vendi muito de milho. É, aí chegou eu disse: Nossa, tem milho verde. Eu não sabia. É, Mas. Bons, não, tempos, bons tempos aqueles, né? O nosso de picolézeiro. Ah, é legal. ficar com o dinheirinho <laughs> ali. Né? Muito bem. Vamos começar o nosso programa trazendo esse tema: Convergência das Realidades Paralelas. Grato pela sua presença, espero que você esteja muito bem. Já dá aquele like para reforçar o nosso trabalho. A partir de agora, João, conte-nos tudo e não nos esconda nada. Bom, Flávio, vamos fazer o seguinte: primeiro vamos explicar para as pessoas o que é o tal da, da, da realidade paralela, né? Para depois a gente tentar convergir elas, gente. Realidades paralelas. Dentro do mesmo planeta, do, da, da Terra, aqui, como eu falei, uh, o que, que a gente pode tentar entender? Realidades paralelas são existências em outros planos de densidades ou planos dimensionais. Então, a gente acaba tendo experiências fora dessa realidade física que a gente está e que também são vidas nossas de certa forma, apesar de a gente não ter o acesso, não ter a lembrança e realidades paralelas a gente elas são, é um, realidade paralela é um termo explicado de muitas formas. Eu quando eu explico quando eu, lá, lá quando eu expliquei lá quando eu expliquei para os meus, meus alunos eu, eu coloquei em três tipos de realidade paralela para a gente tentar entender. Por exemplo, o plano astral é uma realidade paralela da nossa aqui plano astral, plano espiritual, é uma realidade paralela. Só que existe uma outra realidade paralela que somos nós mesmos em um plano físico de 3D, como vocês chamam, vivendo em um... Uma, como se fosse literalmente uma, uma realidade vizinha a essa. Nós estamos aqui e existe nós aqui também, do ladinho. Tá? Realidade paralela. Existe uma outra, uma, uma outra situação que nós chamamos de realidade paralela, que são existências em, vi em, em vidas anteriores ou até vidas em, em questões futuras, que, que é quando trabalha com linha temporal. Também gente, as pessoas chamam isso às vezes de realidade paralela. Então dá uma certa confusão, né? Por exemplo, nós sabemos que aqui na Terra nós estamos vivendo no plano físico e tem outros seres espirituais, que as pessoas chamam, ou em outras dimensões que vivem em outros planos de densidade. Então, nós estamos aqui, vocês chamam de 3D, eu chamo 4D. Tá? Então, nós estamos aqui na 4D, tem os nossos mentores que estão no plano astral. Então, eles estão 5D, 6D, 7D, 8, 9, 10, assim sucessivamente. Essas outras Ds, que não seja a 4D que nós estamos, são chamadas de realidades paralelas. São, são situações onde almas, seres, consciências habitam e vivem e experienciam uma situação planetária e que não condiz diretamente, não se relacionam diretamente com nós. Tá? Esse, é um, esse é um tipo de realidade paralela. Mas as realidades paralelas que eu quero falar para vocês aqui, elas não são esse tipo de realidade paralela. Que eu quero trabalhar aqui com vocês hoje trabalhar não conversar, né? Trabalhar o assunto. é Tá mais relacionado àquilo que a gente percebeu lá no. Vamos tentar. Vamos ver se vocês uh, lembram quem assistiu lá. Eu não vou saber qual deles, tá? Qual, do fi, qual o número do filme é. O De volta para o futuro. Vocês lembram que tem um momento em que ele entra no carro e ele, e ele faz a viagem temporal e ele cai num, numa. Uma, num planeta, numa, numa cidade que, é, que tá, a vida é completamente diferente do que ele estava acostumado. As pessoas se veste de forma diferente. É, existem outros outras personagens deles mesmos, mas o contexto da história muda. Parece uma coisa meio assim, tipo Mad Max, um negócio meio apocalíptico, né? Aquilo é uma realidade paralela. Tá? E essas essa, são essas as realidades paralelas que eu quero tratar aqui hoje. Aqui na Terra, em função da gente ser muito visitado e de, e de existirem desde a formação do planeta e da, e da existência dos primeiros habitantes, sempre existiu viagem, uh, viagem espacial. Os seres vinham de outros planetas para cá, através de tecnologia, naves, enfim, né? Chegavam aqui alguns com capacidade para viajar na linha temporal, outros não. Então a questão temporal ela era trabalhada por algumas por alguns seres alguns extraterrestres com capacidades e outros não a partir de um determinado momento essa tecnologia de viagem temporal ela passa a ser executada a partir do planeta tá? e, e em função da, do desenvolvimento dessa capacidade de viagem temporal no planeta logicamente que com, com uma informação estelar então ou seja os humanos, num determinado momento, numa década antiga lá do século passado, eles começaram, eles desenvolveram o que a gente chama de máquina do tempo e passaram a viajar para o futuro. A questão é que essas viagens para o futuro, olha aí ó, o professor e o Martin McFly, né? Uh, a questão é que essas viagens para o futuro elas de, elas desencadeavam um efeito que era justamente a criação de convergências temporais. Né? Criavam bifurcações. Então você partia do ponto A, em vez de chegar no ponto B, você acabava se desviando e chegava no ponto C. Ah. Paradoxos temporais. E cada vez que acontece essa, esse deslocamento onde você gera um outro ponto de chegada, aquilo a gente chama de realidade paralela. Tá? Então, eu tô resumindo para vocês para gente poder conversar sobre a convergência. tá uh, Na, Vamos jogar aí, década de 20, 30, mais ou menos o regime do terceiro Reich, Em um determinado momento, os alemães passam a receberem muita muito passam a ter muito contato extraterrestre. Alguns seres que vieram de alguns sistemas próximos aí tinha um pessoal que um pessoal de Aldebaran, entrou em contato com eles, um pessoal de Lira, mais alguns gays, alguns Zetas que vocês já conhecem e eles passaram a trocar figurinhas. Nessa troca de figurinhas, eles conseguem acesso a um tipo de energia limpa, que aqui na Terra foi chamada de energia vril. Se cria toda uma, uma estrutura social para manter isso em segredo. Sociedade vril, então o pessoal está comentando aí. Não é o assunto de hoje, mas é, só, é o começo para vocês entenderem. E a partir dali, com essa, com essa tecnologia, com essa com essa energia, essa fonte de energia limpa, que se desenvolvem equipamentos com capacidade de viagem temporal. Tá? Esses experimentos temporais passam a ser desenvolvidos lá na Alemanha naquele período e em um determinado momento passam a ser executados também nos Estados Unidos, que, que em, acabam adquirindo essa tecnologia também. Desadquirindo para não dizer roubando, enfim, né? Contrabandando, que não interessa. E essas, esses exercícios de, de viagem temporal acabam criando novas realidades. Essa é uma forma da criação de múltiplas realidades que a gente, exige, a gente tem aqui. Essas realidades criadas dessa forma através de viagem temporal. É uma maneira de se criar realidades temporais ligadas à nossa sociedade como sociedade humana aqui agora. Tá? Tem outras maneiras mais, que, que, que também, outras situações mais antigas que também geraram a criação de bifurcações temporais e outras realidades paralelas se formaram. Eu vou dizer para vocês, assim, por exemplo, assim, das informações que a gente tem através da espiritualidade vocês conhecem depois né, eu pode falar depois uh, vocês já todo mundo conhece a história do, do a história da era de ouro dos egípcios né o egito é. existe uma realidade paralela onde o maior império da terra a maior o maior desenvolvimento tecnológico social e humano e o maior equilíbrio que existe no planeta é com a sociedade egípcia como os síndicos da Terra e não os Estados Unidos como a gente tem hoje. Tá? Na realidade paralelão o do Egito domina, não, que não tem a religião envolvida lá, é uma situação social completamente diferente, com as pirâmides com a função original, sem toda a degradação que fizeram, sem a retirada de todos os artefatos e todas as capacidades que as pirâmides possuem, e sem a interferência de seres negativados dentro da estrutura social e política do Egito, o Egito hoje naquela realidade paralela é uma potência até pacificada Nós temos uma outra realidade paralela que os habitantes do planeta eles são literalmente aquilo que as pessoas para quem gosta, agora vocês vão ficar meio doido, né? A galera que curte anime, tá, para quem, quem gosta de como é que é o nome lá do. Para quem curte o Goku lá, esqueci, o Dragon Ball, existe uma realidade paralela que é bastante antiga, que foi, que foi, que foi criada por, por seres de fora do planeta para manter aquela, aquela harmonia, que foi, foi retirada daquilo que a gente vive hoje, para preservada na, da parte negativada. Existe uma realidade paralela onde nós temos a existência de seres míticos e seres místicos e com capacidades extraordinárias. Então, a, a, aqueles seres, aqueles guerreiros com capacidades que a gente vê ou, lá no, no Dragon Ball, por exemplo, é uma realidade paralela da Terra. Tem uma outra realidade paralela que foi criada pela, por seres de fora do planeta, por consciências para sustentar e para manter aqueles projetos. Tem uma outra realidade onde estão hoje aquilo que a gente conhece como reinos encantados tem, existe uma realidade paralela onde tem os elfos onde tem aquele, aquele mundo do senhor dos anéis hoje tudo aquilo foi transportado para uma realidade paralela então a gente tem uma série de linhas onde tem existência aqui tem uma realidade que tem outra que tem outra, aqui tem outra. E, a, e essas realidades não se entrelaçam diretamente é, são literalmente são paralelas são, são linhas de existência de experiência encarnacional Dentro do planeta, que não se, não se cruzam diretamente. Elas coexistem dentro de frequências distintas. Tá? Por que, que isso é possível? Não é o caso da de, de gente conversar hoje, mas o nosso, o, o nosso universo local ele sustenta 12 vezes 12 realidades paralelas. Então, nós temos a capacidade de 144 realidades paralelas aqui no nosso universo local. Cada realidade paralela consegue sustentar mais 12. Tá? Então, tudo isso está acontecendo aqui agora. Nós mesmos podemos estar habitando uma realidade onde o vencedor da guerra não foi os Estados Unidos, pode ter sido o Japão, pode ter sido a Alemanha, pode ter sido a Itália, sei lá, a França, enfim, não importa. Né? Aí vocês vão dizer assim, mas João, você está ficando é louco, você está falando coisas. Que não faz o menor sentido. Aí eu pergunto para você: vocês já assistiram Dragon Ball Z? Alguém de vocês aqui já assistiu O Homem do Castelo Alto? Alguém de vocês já assistiu Efeito Borboleta? Efeito Mandela? Alguém de vocês já assistiu esse, esse mais novo aqui agora? Uh, tudo ao mesmo lugar ao mesmo tempo uma coisa assim esqueci hum, um filme novo que está tá. gente todos esses filmes tratam de realidades de situações em realidades paralelas tá. e de onde é que vem essas informações de onde que vem essas informações essas informações chegam para as pessoas de algum lugar ou vocês acham que tudo isso é criação de um autor que simplesmente um dia resolveu escrever sobre coisas que ele, que, que, que ele criou da mente dele. Né? Então, o que, que acontece? Vocês precisam entender que a informação que a gente pega aqui, que os seres humanos pega, ela vem de alguma fonte. Ela tem uma Nós somos captadores. Alguém passa isso para a gente e as pessoas que são ligadas às artes elas colocam isso em filme colocam isso em revistinha colocam isso em mangá colocam isso em anime livros livros de fantasia tá a questão é algumas realidades criadas de forma artificial sem as estru estruturas superiores criando por, como eu citei para vocês aqui que a, a realidade onde estão os elfos hoje eles são jogados por uma realidade paralela por uma estrutura Multidimensional e supradimensional, vamos dizer assim, é muito acima da nossa capacidade de compreensão. Nós chamamos de supra-confederação. Essas realidades são criadas para preservação de algumas experiências tá? para preservação de algumas experiências. Então, assim, ó, os elfos são jogados para uma, uma realidade, existe uma outra realidade dos egípcios, foi jogado para lá, existe uma reali essa realidade que eu falei, essas realidades uh, fantásticas existem, tá? tudo separado. Porém, aquelas realidades que foram criadas em função do, da, do descontrole tecnológico, que são essas ligadas à viagem temporal, elas têm um, um perfil e elas têm uma, uma questão aí, que é a necessidade de junção dessas realidades. Tá? É, é nesse ponto em que vocês sonham em que vocês se acessam com mais naturalidade. Por exemplo, tudo aquilo que passa no filme lá no efeito Mandela. Pô, por que que tem uma situação em que as pessoas percebem que alguém morreu e quando você vai olhar, lá não morreu ainda, ou acho que morreu há 20 anos, você vai ver morreu ontem, ontem, enfim, morreu agora. É porque eventualmente, por uma série de fenômenos e desmotivos, essas realidades acabam se conectando. E nós, enquanto encarnados, que temos outras versões em outras realidades, essas informações, como, como se trata de uma experiência nossa também, elas acabam se misturando. Vocês querem outro exemplo de realidades paralelas? O seriado Flash. Né? O, agora, a, a Marvel, com todo, com todo o multiverso, são todas realidades paralelas. O Flash tem lá o Terra 1, Terra 2, Terra 3, Terra, não sei o que lá. Né? O que acontece? Todas essas informações são, são, são trazidas para nós de uma forma que fica aceitável para nós, dentro do que a gente chama de ficção, de fantasia, mas é informação. Tudo que eu estou falando para vocês, em um determinado momento, foi pesquisado cientificamente. Os projetos existem, basta vocês procurarem. Tudo que eu estou passando para vocês, vocês vão achar lá pesquisando sobre projeto Montauk, projeto Filadélfia. Vocês vão achar alguma coisa em projeto Manhattan. Tá. Operação Perpellipe. Per. Tem uma série de coisas que eu posso trazer para vocês aqui que vocês vão pesquisar e vão dizer: nossa, são experi experimentos verdadeiros aqui que são ligados à viagem temporal e criação de realidade paralela. Inclusive, essas coisas estão documentadas em sites governamentais. Tá. Pesquisem nos, pesquise nos arquivos liberados dos últimos 50 anos lá da CIA, do FBI, que vocês vão ver. Tá. Eu não estou aqui para trazer para vocês as fontes, porque eu estou sendo honesto. Já tem tanto tempo que eu vi sobre isso que eu não vou lembrar. Tá. Mas... Por exemplo, teve uma liberação que aconteceu agora no último governo Trump lá em 2018, que foi uma cacetada de informação de sigilo de 50 anos que foi disponibilizada lá no site do FBI, da CIA. Coisas ligadas à Segunda Guerra, um monte de coisa lá, sobre governos uh, sobre ter, do terceiro Reich, Quarto Reich, uh, viagens para a América do Sul, para a Antártida. Questão de submarinos, uma série de coisas que eu não estou cuidando para falar aqui. Né? E tudo, todo, todas essas informações, elas, elas são geradoras, as experiências são geradoras de realidades paralelas. Tá? O que, que acontece? Essas realidades, a partir de agora, nós chegamos a ter, em função da criação de viagem temporal, a gente passou de, sei lá, 30 e poucas realidades paralelas. Fô, criadas artificialmente, assim, por, por cagada, digamos assim, humana. Hoje a gente já está em 24, 23, realidade, e diminuindo. E diminuindo. Só que, o que no que isso influencia a gente agora? Por que, que a gente tem que entender a respeito disso? Em função da confusão que gera. Vocês dormem, a gente dorme. A gente, a gente dorme, a gente se, se desdobra, a gente se projeta no espaço-tempo. E eventualmente a gente se projeta para uma dimensão diferente da nossa, e por uma série de, de, de questões e de eventos, a gente acessa essas realidades. Né? A gente tem, por exemplo, vocês lembram? Alguém de vocês aqui lembra uma situação que teve, eu não me lembro que ano que foi, se foi 16, 17. Eu recebi, uma, eu recebi uma mensagem de um senhor no WhatsApp, era um vídeo de um senhor todo de branco. Ele estava branco, mas a pele dele estava mais branca do que a roupa dele, porque ele estava muito assustado. Né? Ele estava super assustado. E ele falando assim que era para avisar todo todo mundo que morasse no, no litoral do, do Nordeste, no litoral brasileiro, que era para evacuar o litoral brasileiro em função de ter existido o que da da, da previsão dele de um tsunami que ia devastar o litoral todo, toda a costa do Brasil e da América, enfim. E, em função disso ele estava apavorado, que foi um, um sonho preditivo dele, uma projeção, os mentores avisaram enfim, eu não, não me recordo, mas era uma, uma situação assim, ó, aquele senhor, ele não estava buscando likes, não era um caça-likes, ele não queria ficar famoso, porque a mensagem foi trocada pelo WhatsApp, mandado, o pessoal ia se mandando assim, uns mandando na farra, outros mandando assustados, só que a gente percebia que aquele senhor estava passando algo que ele acreditava, ele gravou aquilo, e uma informação em que ele acreditou e ele passou adiante com medo na tentativa de ajudar as pessoas. Tá? O que que acontece? Ele como, de onde é que vem essa informação para ele? Ele criou isso? Não, ele não inventou isso, ele acessou, ele pode ter ele pode ter tido essa visão de um tsunami acontecendo na costa de todo o Brasil e que de fato aconteceu em outra realidade. Existe uma realidade paralela onde o, o Rio de Janeiro não tem mais ninguém morando em morro. Porque tudo que tinha em morro foi varrido através de tempestades e tsunamis. Não, não só o Rio de Janeiro, outras questões. Aquilo que a gente está vendo agora acontecendo em alguns locais, a gente já, de desmoronamentos, eu não digo desmoronamentos, mas o mar levar tudo de volta, não. não de onde Isso aconteceu em algumas realidades paralelas. E as pessoas captaram isso, algumas pessoas captaram e divulgaram isso. E isso gera susto, isso gera pânico, às vezes, ou se não gera um motivo de piada e chacota também, né? Porque afinal de contas, quando a gente não tem a, a capacidade de entender que isso é possível ser, que nem sempre todo mundo que avisa as coisas é porque está tentando enganar. Então a gente começa a perceber, bom, daqui a pouco o cara está acessando uma coisa que ele não entende. Ele está acessando uma informação que ele não consegue definir Ah, isso é uma realidade paralela. É até porque bem difícil, tá, gente? Né? Existem realidades paralelas onde nós não existíamos. É meio doido, mas é real. Existem realidades onde não existe um João, não existe um Flávio Vale. Simplesmente não tem. É. Né? Ah, mas, se for, mas, mas aí o Flávio viaja, eu viajo lá, na, eu digo, não, mas parei, mas o meu pai e minha mãe existem naquela realidade. Não, eles existem, eles simplesmente não tiveram você como filho, você não está lá. Não existe uma experiência encarnacional sua naquela realidade paralela. Né? Então, existe, existe uma, uma programação preditiva de um mega tsunami no Brasil, onde nós teremos. Uh, onde tem relatos de pessoas que estão morando em Brasília e Brasília é costa. Brasília é beira-mar. Tá. É a realidade nossa? Não sei. Não sei dizer para vocês. Eu sei que muitas pessoas já viram isso. Sonho, projeção astral, informação de equipe espiritual, essa informação existe. Tá. Então o que acontece? Vai, vai, ser conosco? Não sei. Né? Eu estou na esquina do Brasil. Estou aqui no Rio Grande do Norte, muito próximo da falha de Samambaia, próximo do, do ponto mais nordeste da, do continente. O ponto mais nordeste do Brasil, logicamente tem Fernandópolis, tem mais um outro arquipélago pequeno lá. Eu estou falando do continente. Eu tô muito próximo. Eu, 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 eu tô completamente exposto. Eu estou aqui olhando aqui atrás da minha câmera tem o mar. Então Pode ser que venha um tsunami um dia que me leve, me varra do mapa? Pode. Nessa realidade. Né? Ah, então, tem uma questão aí. O que é, que é possível acontecer para que haja uma conversão dessas... Por que, é que precisa haver uma conversão dessas realidades, para a gente tentar entender? Nós estamos aí coabitando várias realidades ao mesmo tempo. E esses acessos de uma entre uma realidade e outra, por mais que não sejam voluntários, você não sai daqui diz assim, ah, eu vou lá ver, eu vou lá buscar uma outra realidade onde eu seja um pouco mais rico, ou onde eu tenha mais saúde, onde isso, onde aquilo, né? Eu não vou entrar nesses detalhes. Mas essas informações, quando a gente acessa e não compreende, a gente acaba trazendo elas para nossa vida agora e bem ou mal, uma uma, uma uma quantidade de informação mesmo não assimilada pelo nosso cérebro ela contém uma carga, e essa carga frequencial pode atrapalhar nossa existência aqui. Né? É mais ou menos aquilo que vocês falam assim: ah, porque na vida passada eu já morri de frio, então nessa vida eu sou muito friorento. Por mais que não seja uma verdade que você tenha morrido na vida passada de frio, o fato é, passaram essa informação para você, então essa informação. Hoje ela passa a exercer uma função e acabar executando alguma coisa no teu corpo físico. Você se julga muito diferente, da função uma da vida passada, uma possível vida passada. Então essas informações que vêm de outras realidades, seja de uma realidade de vida anterior ou de uma vida paralela, elas interferem sim na nossa existência. Tá? O que, que acontece? Quantos de vocês são ansiosos, depressivos? Nervosos e vão, e vão buscar tudo que é, tipo, todo que é tipo de tratamento, seja espiritual, seja físico. Vai no médico, vai aqui, vai ali e não consegue resolver a situação porque não acha a origem dela. Aí vai, faz regressão, não acha o ponto de gatilho. Aí faz não sei o que lá, aí vai ver na apometria, fazer trabalho de ancestralidade, não acha nada. E vai aqui, vai ali e nada resolve, ninguém acha. Mas isso tem que ter algum lugar não vai localizar porque provavelmente isso está acontecendo, porque você acessa a realidade para elas sem querer e traz as informações negativas de lá e passa, e passa a materializar elas na tua vida, mesmo sem ter consciência de estar fazendo. E isso, essas, essas informações cruzadas de vidas, de vidas paralelas, elas estão causando um peso e uma dificuldade de fazer as pessoas conseguirem ascensionar de fato. É mais um ponto para trazer aprisionamento no sistema de criogenia encarnacional, ou seja, você acaba pegando uma carga de uma informação de outros locais, de outras existências suas, que te impedem de parar de encarnar nesse planeta. E você fica aqui para sempre, achando que é normal você morrer e nascer sem esquecer de tudo que aconteceu, aí vive tentando adivinhar o que aconteceu e morre de novo. Aí entra em tudo aquilo que eu já falei na live sobre o espiritismo. Então, esse acúmulo de energias dessas realidades paralelas, eles potencializam um aprisionamento planetário. Então, a quem favorece a quem favorece todo esse sistema? A toda aquela estrutura que governa tudo isso aqui e que quer que todos fiquem encarnando para ser permanentes doadores de energia. Não se chamam de reptilianos, draconianos, enfim, não importa. Né? O que, que acontece? O desprendimento energético pelo sofrimento, pelas dificuldades que, que são inerentes a estar encarnando, ele fica perpétuo. A gente fica aqui para sempre, não vai embora nunca, fica sempre encarnando de novo. Por quê? Porque você tá super bem aqui, tá com a vida organizada, tá trabalhando, tá não tá doente, tá saudável, tá. Assim, ó. Família, tudo, tudo desce. Aí daqui a pouco começa tudo a desabar, sem motivo. Você não perdeu emprego, você não ficou doente, não aconteceu nada desse emprego. mas tudo, tá é tudo errado. Você começa a procurar, procurar, procurar e não acha. Né? Ou, ou, ou por acaso alguém de vocês aqui nunca passou por uma situação que vocês ficam pensando assim: nossa, como é que isso vai acontecer? De onde é que veio isso? O pessoal fala muito, né? Não consegui nem anotar a placa. E não anota placa mesmo, não tem placa para anotar. Isso vem de um local que as pessoas não conseguem nem entender. Isso aí é, é acesso a realidades paralelas de forma não voluntária. Essa, essa carga vem para nós aqui. Inclusive, essa informação de realidades paralelas, não, talvez não tão positivas, muita gente acaba vindo, pegando aqui e aceita chamando, sabe de quê? De karma. Ah, porque isso é karma eu tenho que queimar o karma tenho que resolver tem que nada né? tem que nada, não, não é assim tem que entendeu então é difícil viver aqui sem ter todas as informações sem ter o, o completo entendimento de tudo que pode acontecer aqui né? e uma das situações que, tem, que, que está em, em vias de ser resolvida é justamente essa quantidade exorbitante de realidades paralelas interferindo na nossa vida que precisa precisa desaparecer. Então, se elas são realidades paralelas, que são, elas partiram de um ponto em comum e convergiram e criaram essas realidades paralelas, esses, esses paradoxos temporais, digamos assim, não é paradoxo, claro. é, essas divergências, elas precisam ser reunidas de novo, precisa ter uma convergência. Tá? Então o que, que acontece? Para que a gente passe a viver melhor aqui, para que a gente consiga. A ter mais facilidades, a ter um, a ter um, um fôlego, até ter, ter, ter uma vibe melhor aqui, a gente precisa juntar essas energias, essas realidades todas. Algumas têm que deixar de existir, precisam ser sobrepostas. É igual você pegar um pendrive que tem coisa gravada e você gravar coisa por cima. Tá? Você grava coisa por cima, mais ou menos isso. E o ideal é que sobrasse apenas uma. Não será possível. Essa convergência ela vai resolver, ela vai resolver em parte a situação. Ela, pelo que se espera é que é que permaneçam ainda de quatro a sete realidades paralelas. se ficar quatro é, é o que é desejável pelos pelos seres da Super Confederação que estão tentando executar essa, essa grande operação. Né? Aí o que acontece? Como que vai fazer para que essas realidades que se criaram por tecnologia sejam sobrepostas? Que uma passe a valer e a outra não. Então, a gente tem que entender a partir da realidade que a gente existe. Eu falei para vocês em que existe uma realidade onde o Egito é soberano, é, o, é o, o país mais importante, mais próspero, e os egípcios são os caras que mandam no planeta. Naquela realidade... As pirâmides já são, estão em pleno funcionamento. Na nossa, elas não estão. E a gente não tem tecnologia disponível hoje para colocar isso em funcionamento operante aqui na nossa dimensão, na nossa realidade. Então, essa realidade paralela onde o Egito está, está uh, governando e tem harmonia, para nós já não é mais possível. Vocês estão entendendo? Porém. Uma realidade aonde nós estamos aqui, eu estou aqui no Nordeste e um Tsunami acaba com o Nordeste e vai parar lá em Goiânia ainda é viável. Uma realidade onde Yellowstone acaba entrando em erupção e, e mude toda a conformação geológica do planeta ainda é viável, não aconteceu e pode acontecer, geologicamente falando. Uma realidade onde vem um sei lá um meteoro e cai aqui um, e uma um mega tsunami liquide com um, um, as, as áreas costeiras é possível Cienti cientificamente é possível vai acontecer que vou saber não tenho ideia né? mas o que o que o que eu estou querendo dizer com isso para que as realidades sofram uma convergência precisa uma uma super força precisa algo extraordinário uma força fora do planeta fora do comum muito acima do que existe dentro de energia do próprio planeta que ela chegue até nós e execute essa conversão essa, essa, essa junção de realidades quais são as probabilidades mega terremotos né, choque com algum corpo celeste, daqui a pouco cai um, um meteoro não tão grande que, que, que gere uh, movimentação de placas tectônicas. Tá. Cruzamento, né, nem choque, mas cruzamento de algum corpo celeste próximo que modifique a, a gravidade, a posição espacial do planeta, que acabe modificando a posição. É possível que gere energia suficiente para gerar essa para fazer essa conversão de realidades. Existe uma série de possibilidades. E tem uma também que é muito legal. Sabe o que, que pode acontecer? Absolutamente nada. A gente fica como tá e acabou. É, e tudo que eu estou falando aqui pode ser um grande nada. Porque a gente está falando de possibilidades. Eu não estou falando de certeza nenhuma. tá? Então... Por que que eu, qual é o desejo dessa, dessa convergência de realidades paralelas? Facilidade para os encarnados e para os seres que estão dentro da estrutura multidimensional do planeta, plano astral, plano mental, cidades subterrâneas, interoceânicas e para lá, para lá. Tá. Então, o que, que acontece? Nós estamos aqui em uma situação tanto quanto complicada, porque nós vamos desencarnar. A gente vai morrer. Tá? Vocês podem ou não acreditar que vão parar no plano astral. Não importa. Mas alguma coisa depois que abandonarem esse corpo físico vai acontecer. Tá? No meu ponto de vista. E no ponto de vista dos seres que trabalham comigo, as entidades, os mentores, as consciências, chamem como quiser, do nosso ponto de vista, para nós não é mais interessante voltar a encarnar no planeta. Porque é repetitivo. Você vai voltar para cá, você vai fazer as mesmas coisas, você vai ter as mesmas dificuldades, você pode ter apenas doenças ou. Saúde de uma forma diferente, mas são experiências ligadas ao, à situação atual planetária. Tá? A gente vai poder viver aquilo que a Terra tem para nos ofertar. Para quem gosta, sem problema nenhum, retorne. Retornem. Não estou aqui para dizer para vocês que é proibido, não. Cada um faz o que quiser. Vocês não falam muito em livre-arbítrio, né? Apesar de eu acreditar que isso não existe, mas se é coisa minha, vocês querem retornar? Ok, volta aí. Vem, entra, entra no ciclo encarnacional de novo. Passa. Desencarna, vem de novo, desencarna. Né? Então. E depois? Depois a gente, não, a gente só traz as posições. Eu não tenho mais desejo nenhum em repetir o processo. Eu não acho conveniente eu vir para cá e ficar pensando o que foi a minha vida anterior, ficar pensando para que, que eu tô aqui? Para que, que eu vim? Que que eu faço aqui? Qual que é a minha missão de vida? Qual que é a minha necessidade de estar aqui? O que, que eu não tô entendendo que eu tô aqui ainda? Tá? Eu quero cair fora disso. Então eu não pretendo mais voltar. E quanto mais coisas estiverem acontecendo que facilitem eu não voltar, melhor para mim. E essa situação da, conversão, da convergência de realidades paralelas é positivo para a gente. Desde que nós consigamos fazer com que a realidade que se sustente, que permaneça, seja é, igual ou superior à que a gente está. Então vamos lá. Existe uma realidade, por exemplo, onde tenha um outro, plan um outro país mandando e a economia do planeta esteja melhor? Possivelmente sim. Possivelmente sim. Eu não sei, estou chutando aqui. Então, se tem uma possibilidade de acontecer um fenômeno... Uh, uh, geológico, tá? fenômeno físico no planeta... Em que vá fazer com que a nossa realidade modifique? Em que um, sei lá, vamos, vamos lá, vamos pegar pesado aqui. Vamos supor que venha um meteoro e acabe com os Estados Unidos. E aí passa qualquer outro planeta, outro planeta, outro país, a ser referência no planeta como a potência que vai coordenar tudo isso. E daqui a pouco a nossa economia melhora. A nossa vida melhora. Pô. Então. Será que isso não foi uma, não, é, não é justamente uma mudança de realidade, uma convergência de realidades? A gente estava onde, um, onde um sistema de governo tinha, onde um, um país era referência. Aí aconteceu uma questão geológica e mudou tudo. É sobre isso que eu estou falando. Tá? Sobre isso que eu estou falando. Então, alguma coisa pode acontecer em função de um cataclismo, de um evento cataclísmico, seja ele qual for. E essa é a alteração para nós, do ponto de vista físico, aqui, essa é a alteração da da linha da realidade paralela, da qual vai assumir. Obviamente não vai assumir nenhuma daquelas que são literalmente impossíveis para nós. Então, realidades onde tem a gnomo, elfo, sei lá, magos, onde tem a egípcios mandando com as pirâmides todas energizadas nave não ainda não para nós não porque a gente não tem mais essa possibilidade de criar isso aqui né? então só que tem um detalhe a formação a sustentação e a sobreposição de uma realidade paralela ela é o somatório de realidades individuais de pequenas realidades pessoais que são Nada mais nada menos do que a forma como nós encaramos a vida e como nós levamos a nossa própria vida. Então, nós levando a nossa vida da maneira que a gente leva, a somatória de todas essas realidades pessoais, do jeito que nós levamos a vida, é que vai ter um peso, de fato, naquilo que vai se sobrepor ou não em um possível evento desses no futuro. Lembrando que essas situações já aconteceram várias vezes. A gente já teve eventos cataclísmicos que acabaram com realidades paralelas anteriores. Por exemplo, eu falei para vocês de elfos: os elfos foram transportados para uma outra realidade depois de uma guerra nuclear. É. Então, sempre acontece alguma coisa que gera a energia necessária para que a mudança aconteça. Tá. isso, isso, é, isso é, é natural do planeta é a energia é o é, que é a força motriz para mudança a gente está de novo entrando numa situação dessas vocês veem o pessoal falando em chegada de Nibiru uh, e yeah, é o segundo Sol lá Herculovos aí vocês veem também possibilidade de guerras atômicas uh, mega terremotos Aí você pega o um HARP aí, que pode provocar também modificação, alteração em abalos sísmicos. Aí vocês pegam experimentos, um, experimentos nucleares em regiões de junção de placas tectônicas, que é o que a Coreia do Norte faz bastante. Então, existe uma série de possibilidades de gerar essa energia catastrófica, cataclísmica, que vai acabar alterando a realidade do planeta. E qual que é o nosso papel nisso? Justamente tentar doar o máximo que nós pudermos de energia, co-criando uma realidade pessoal mais positiva. Buscando soluções, buscando entender o que é o planeta, buscando se decidir: ah, vou ficar aqui, vou embora daqui. Isso aqui tá bom para mim, isso aqui tá ruim. Ah, tem coisas que eu quero resolver. Vou encarar minha vida de forma mais positiva, mais, mais feliz. Vou resolver as questões que eu tenho que estão me deixando depressivo. Essas coisas, tudo isso, todo esse, esse melhoramento pessoal, ele gera uma realidade pessoal. Essa realidade pessoal se soma à realidade de outras pessoas e que vão dar a força suficiente para que uma realidade paralela, positiva para nós, se sobreponha. Em um, evento, em um possível evento futuro. Então, é aquela história. Cada um fazendo a sua parte, no final, lá na frente, o que tem de melhor para acontecer para nós é o que vai se materializar na nossa, na nossa dimensão. Tá? Então. E qual que é o problema disso? A gente está falando de uma situação que está sendo trabalhada de fora para dentro, de fora do planeta para dentro, com seres da Superconfederação, que estão interferindo nos eventos geológicos. Algumas coisas eles atrasam, outras eles adiantam. Nós temos agora já disponível no planeta, em função do governo secreto, a gente já tem tecnologia de execução de grandes alterações climáticas de forma artificial. Não sei se vocês viram por aí a Uns tipos de nevascas que estão acontecendo. Uh, eu não sei se vocês viram por aí terremotos acontecendo, e coincidentemente, alguns, uh, mem alguns membros de alguns países, por exemplo, lá na aconteceu na Turquia, dias antes do mega terremoto na Turquia, sete embaixadores de sete países ligados e amigos saíram da Turquia em comboio. Um pouquinho antes do terremoto, ficou escancarado. Né? E aí acontece um terremoto. Então, assim ó, tem coisas que estão acontecendo aqui agora que são que, que, é, que é da mão do humano e que podem causar uma conjunção de realidades, uma convergência de realidades, em função do literalmente da imprudência, digamos assim, né? dos humanos de querer fazer coisas que não são capazes de dominar. Né? Essa situação da Turquia é uma, é uma demonstração prática disso. Uma situação que está acontecendo nos Estados Unidos agora também. Pô, aquele, aquele, os americanos agora estão literalmente vivendo uma realidade paralela local, né? Porque ninguém está dando atenção o caos que está lá dentro, porque toda toda a a, toda a informação está sendo direcionada para fora, a atenção está sendo tirada dali. E tem muita coisa acontecendo lá. Né? Então, o que, que a gente pode fazer a respeito disso? Pensar de dentro da nossa casa, de dentro do nosso ser, e a partir dali expandir a nossa própria energia, criando a nossa realidade pessoal, que é literalmente você se depurar, você se melhorar, você fazer a sua reforma interior e você criar uma, uma vida mais harmônica para você, que a, a somatória dessas, dessas harmonias pessoais vão gerar uma realidade favorável e que poderá se sobrepor no futuro. Tá? No futuro. E caso isso venha acontecer, caso isso venha acontecer, porque eu tô trazendo só, a gente, tudo que a gente fala aqui é possibilidade, né? A única certeza que a gente tem aqui hoje é que nenhum de nós vai ficar aqui para sempre. O resto tudo são possibilidades e, e informações recebidas. Tá. Então, e caso isso aconteça, tanto mais fácil será para gente, porque não, não teremos mais a interferência dessas, dessas realidades outras que fazem com que a gente fique refém a mercê de frequências de energia, de informação que não vão nos ajudar na nossa trajetória aqui enquanto encarnados. Né? Então é disso que se trata. No fim das contas, para resumir essa conversa, é assim: a nossa realidade pessoal, cada um cuidando de si, buscando entender, buscando estudar, buscando fazer por si mesmo, e em consequência disso, vai acabar ajudando a terceiros, não tenham dúvida, disso que quando você faz por você, mais pessoas são beneficiadas, nós vamos conseguir criar um quantum energético suficiente para que. Uma realidade paralela mais favorável a essa que estamos, ela se manifeste e se perpetue caso haja energia para fazer essa alteração. É aquilo que as pessoas falam. As pessoas não falam. Tem gente que não fala por aí que se 80% da, dos humanos parassem e meditassem, a Terra ia dar um salto quântico, a Terra ia evoluir, ia dar um salto planetário. É disso que eu estou falando só que com uma outra com uma outra pegada, com um outro caminho, nós no nosso cotidiano de forma natural, sem parar tudo para meditar. Nós pensando na nossa vida, enquanto seres encarnados, habitando um planeta confuso, bagunçado, com, com uma energia não positiva dominando o planeta, nós tentando fazer por nós mesmos para que no futuro essa, o somatório dessas forças, seja o suficiente para melhorar a realidade de todos que estão aqui tanto no plano físico quanto nos outros planos. Né? Esse negócio de parar de, de, de meditação já, já é uma informação bem antiga, né? Que as pessoas falam que se tiver uma, uma quantidade de energia suficiente de todos emanando de todos os encarnados, a Terra muda e as guerras vão parar de existir, etc, etc. O problema é que a gente não, não tem como fazer isso hoje. Porque existe um outro lado que não permite que isso aconteça de forma coordenada globalmente. Não tem como nós fazermos isso, todo mundo parar para meditar hoje. Não vai acontecer. Matriz de controle não permite. O sistema que governa esse planeta não deixa. Então, uma, uma, uma ação orquestrada, como uma massa única energética, não vai acontecer. Mas vários pontinhos de luz se iluminando e se juntando de forma espalhada no planeta todo, em algum momento isso gera, pelo menos, a energia para melhorar a situação de quem está aqui. E a ideia é essa que a gente comece a pensar por nós mesmos na, daquilo que nós podemos fazer por nós, sabendo que isso vai reverberar e vai fazer com que o planeta tenha possibilidades melhores. Possibilidades melhores. Não estou dizendo que o planeta vai ficar uma maravilha, não estou falando em milagres aqui, não acredito em milagres, não estou dizendo que se todo mundo fizer isso amanhã ou depois está tudo bem, está tudo certinho, não. Mas, caso aconteça uma movimentação atípica, energética e que pode causar essa convergência de realidades paralelas, que a gente fique com uma, que seja um futuro melhor para todos nós. Tá? A ideia é essa, tá bom, Flávio? Bora para as perguntas? Se tiver mais alguma coisa para falar, você pode ficar à vontade, eu apareci na tela aqui só para mostrar o efeito aqui das luzes que você falou. Olha ali, ó, cheio de luzes. Essas luzes estão parecendo, estão parecendo arturianos. Sabia? Você sabia é. que tem arturianos? aqui que não são, que não tem corpo? Eles são apenas luzes. É. Isso é mesmo. As pessoas, e as pessoas acham que são só bolinhas, que são, que não são nada. Na verdade, são os arturianos mais positivos que tem, Eles não têm corpo, gente. Arturos dez. Vamos fazer o seguinte, fala, ler alguma coisa aí que eu continuo e eu já puxo mais assunto para a tá gente ir na onda do que eles querem ouvir mesmo. Certo. Pessoal, vamos conferir aqui quantos likes nós, nós recebemos até o presente momento. Mais de mil, que legal. Show. Gratidão, pessoal. Mais de mil likes. Temos, nesse momento aqui, 1.600 aparelhos conectados. Muito grato legal. pela sua presença, pelo seu apoio. E vou agradecer... Olha, a Claire disse que vendia rosas. Oh. Meu pai era imigrante judeu e plantava muito. Olha só que legal. Oh. Quando você falou do início da tua dos Estou seus entendido. trabalhos, a Claire comentou. Legal. A Keila colaborou aqui conosco, mas antes, vou dar uma olhadinha aqui, olha, o Ricardo, ele fez um super estica, é muito grato, o Ricardo. A Jocasta Não, eu... também disse Gratidão pelas lives, excelentes convidados, sempre com muita qualidade. Nós que agradecemos o seu apoio, Jocasta. E o Luiz, olha o que ele falou: sempre as melhores entrevistas. Ah, valeu, Luiz. Parabéns para você também, Luiz Lemos. E a Keila disse assim. Sabemos que acessamos a realidades de acordo com nossa frequência. É possível eu acessar uma realidade diferente das pessoas próximas? Aí que está, Keila. A gente acessa a realidades não é só de acordo com a frequência. Tem situações em que você é levada por N motivos a realidades paralelas a gente podia falar aqui assim ó, esse assunto ele dá desdobramento para a gente sair para tudo que é lado de informação que por exemplo nós podemos trabalhar uma situação onde pessoas acessam realidades paralelas em função do interesse de seres reptilianos negativados que levam você para lá para que você acabe com a tua informação e com a tua energia interferindo no teu eu daquela realidade e ferre aquela e essa vocês querem ver onde é que passa isso tem um, uma série chamada Dark, que conta uma coisa muito parecida com o que eu estou falando aqui. Então, assim, ó, são N possibilidades. A nossa frequência é momentânea. Às vezes nós temos alteração frequencial forçada por equipe espiritual para que a gente acesse alguma coisa para nos ajudar ou às vezes para nos ferrar. Dá para fazer os dois. Coisas divertidas. Muito grato pelo seu apoio. Ah, divertido, é uma ali a fotinha. E a Mari disse assim, entrei agora e não estou entendendo, será que você poderia explicar melhor por que existem tantas realidades? Então, vou explicar mais ou menos. O que, que acontece? A Terra, o planeta Terra, ele é literalmente um, um, um laboratório, um jardim de experiências, que tipo de experiência? Experiência encarnacional. Várias várias raças, em vários momentos do planeta, são inseridos aqui corpos de pessoas, de animais, de seres, que são colocados almas dentro deles para eles experienciarem a, a vida no planeta. Só que, por algum motivo, ou, ou por vários motivos, em várias situações diferentes, esses, essas experiências, esses. É, como é que eu vou dizer? É, esses projetos, né? Esses projetos acabam tendo, sofrendo interferência. que nem você tá num laboratório, tá? Você tá lá no teu laboratório fazendo a tua pesquisa. Aí chega o teu colega e diz assim, ah, eu vou fazer do teu lado aqui. Vou colocar a minha pesquisa aqui, bem do lado, colado na sua. Aí ele começa a mexer a dele e começa a ter muitas coisas, aí começa a mexer no teu, aí o que você faz com o teu? Você diz, não, eu não vou ficar aqui, eu vou pegar, minhas, vou pegar minha sacolinha aqui, minha mochilinha, vou levar toda a minha experiência para outro lugar para não me atrapalhar, para não mexer nas minhas coisas. E isso começa a gerar realidades é. paralelas. Isso por geração de seres de fora do planeta, consciências elevadas, que têm a condição, os, gerado, os, os proprietários dos projetos. Tá? Então assim, ó, nós temos, por exemplo, o projeto dos elfos aqui. Uh, os, elfos planeta, os elfos do planeta, eu tenho uma live disso lá no canal, os elfos do planeta, da, da Terra, eles foram uma criação de uma turma que veio de Aldebaran. Tá. São alianos de Aldebaran, que desenvolveram o um projeto élfico no, na Terra. no um determinado momento, chegam os Anunnakis aqui. Se eu não me engano, a Cassiana de Biales fez várias lives que explicou sobre os Anunnakis. Aí chegam os Anunnakis aqui no planeta e começam a botar os projetos deles começa da interferência, começa da guerra, os humanos contra os elfos, os elfos contra reptilianos que já estavam aqui, enfim, projetos bem o que parece no Senhor dos Anéis, a turma dos anões, a turma dos elfos, a turma dos humanos, a turma dos, dos orcs lá, dos seres negativos. E então o que acontece? Começa a dar esses conflitos. O que que o, o proprietário, o dono do projeto dos elfos ele faz? Ele cria uma, ele cria literalmente uma realidade paralela como se fosse uma bolha e joga os caras para lá. Entendeu? E joga os caras para lá. Então, se for uma realidade paralela, uma, uma das, a, no começo foi para preservação de projetos genômicos, de projetos internacionais. Num determinado momento, foram os humanos, os seres humanos, no desenvolvimento tecnológico. Né? Começam a fazer. Começam a tentar, através de tecnologia, aprender a viajar no tempo, a buscar informação aqui e ali, e começam a gerar isso como colapso. Né? Então, não era para ter acontecido. Realidade para ela é criada de forma de efeito colateral. E assim se vão várias realidades para ela surgindo. Como ficam os umbrais nessas convergências de realidades? Aí vai estar tá muito relacionado. A situação umbralina daquela realidade. Nós temos realidades onde o umbral está mais carregado. Nós temos outras realidades onde o trabalho de reorganização astral e de natal da limpeza umbralina já está mais avançada. E ela acaba se sobrepondo junto. É o pacote. Você compra a parte positiva, vem a parte negativa junto, de acordo com aquilo que se estabelecer. A diferença é que nós não vamos choque com esse tipo de situação e não é é não, hipotética mudança dessa. Nós não vamos conseguir perceber isso. Não vai dar uma assim, uma sensação física, uma catarse, nada. A diferença é que se, se nós caímos numa realidade mais positiva, automaticamente já é uma realidade onde o umbral está melhor trabalhado, porque a nossa realidade física, aqui da superfície, ela é um reflexo do que acontece no submundo que acontece lá no, nas regiões umbralinas e nas regiões abissais. Porque essa energia vem para cima, si, ela vem para cá. Ela, ela interfere nos humanos, com os próprios seres que vêm de lá para cá. Então, quando tem menos estrutura negativa no umbral, tem, a situação superfície ela é mais positiva também. Eliana. João, podemos estar andando na rua e deparar numa rua desconhecida... Podemos dizer que entramos numa realidade paralela? Momentânea, né? Ah, não não sei bem uma realidade paralela, é assim, um momento de desconhecimento das possibilidades, porque sempre que você está numa situação que você não conhece, você não domina, é, uma, é, um, é um inesperado é a possibilidade do inesperado e do novo. Né? Uma realidade paralela também é assim, você chega numa situação que não é a tua. É, tem pessoas que falam ah realidades paralelas são, são positivas eu as acesso e trago bastante informação e tal ok se você acessar uma realidade paralela mais harmônica do que essa ou que onde você está melhor do que nessa situação aqui é maravilhoso mas se você acessar um onde você onde está pior então é tudo uma questão de para onde você vai e como você consegue controlar isso Dá para controlar, tem pessoas que conseguem. Eu não, não sou hipócrita de dizer assim: ah, todo mundo que vai para realidades paralelas está inventando. Seria a mesma coisa que eu dizer para você, que todas as pessoas que acessam linhas temporais de vidas anteriores estão inventando. Isso não é assim que funciona. Essas informações chegam até os humanos das mais variadas formas. Então a gente tem que entender que, sim, as coisas acontecem. Apesar de muita, muitas vezes a gente não ter o domínio, não ter toda a compreensão do, do, do mecanismo. Mas está sempre acontecendo alguma coisa. Jorge, você acha possível a viagem no tempo daqueles livros do JJ J. Benites, Cavalo de Troia, de 1 a 6? Ai, aí tu me pegou porque eu não, sei, eu não, eu não li todos os livros do Benites, eu li só alguns. Mas as informações que, na época, quando as pessoas me conversavam e que a gente foi tendo da equipe espiritual, é que o Benites, sim, acessava em algum... Assim, as informações que ele trazia, que ele trouxe nos livros, muitas são de realidades paralelas. Por exemplo, não é dele, mas tem, tem existem alguns livros, Flávio, que comentam sobre uh, Maldeck. Ah, hum. Sabe que a gente tem um cinturão de asteroides aqui, né? Uh, não me lembro agora, se acho que depois de depois de Marte, enfim. Tem um cinturão de asteroides que era de um planeta que existia, que orbitava o nosso Sol e que deixou de existir, foi explodido, explodiram, não sabemos. Aí a gente pega alguns canalizadores e alguns médiums buscam, por via mediúnica e espiritual, a informação de que o planeta sofreu uma guerra e uma bomba nuclear explodiu ele. Ok. Aí você pega um outro canalizador que fala que aquele planeta na verdade ele foi explodido por uma questão interna tecnológica, abriu-se um portal dimensional com tecnologia de colisão de ádrons, de acelerador de partículas. OK? Tem outra situação que fala que foram que foi múltiplas guerras e múltiplas explosões nucleares. Estão todos certos ou todos errados? Não sabemos. Qual que é a possibilidade que a gente tem? É que algum deles esteja trazendo a realidade do fim do um planeta de uma realidade e o outro de outra. Então, a gente não pode sair por aí dizendo que todo mundo mente. Ou que todo mundo está enganado. Ou que eu sei o que aconteceu e Fulano não sabe. A questão é: nós estamos em um multiverso. O nosso universo tem múltiplas realidades coexistindo e são ao mesmo tempo. E nós estamos em contato com várias delas a gente tá as informações para cá, cá então acontece esse tipo de situação como é que é o nome que você falou Malbec Maldec não Malbec é o perfume né Pois é, é pensei que era uhum. o perfume eu ganhei uma ah. vez uma amostra do boticário do Malbec é, é Maldec uh, ah Maldeque. O planeta Maldec é interessante Maldec ele, ele é um, foi um projeto ariano adâmico humanos lá, é um planeta mais avançado que a Terra, e ele recebeu imigrados uh, de Marte quando o Marte foi atacado. Eles, vieram, eles foram a Maldec, e depois Maldeck explode e eles vêm para a Terra. Aqui na Terra, esses Maldequianos passam a fazer um monte de bobagem. E muitos Maldequianos que estão aqui, que vieram para cá, são acabam sendo os responsáveis pela, pela criação do sistema de criogenia internacional. Eles, a, a, o sistema de reencarnação é implantado no planeta para segurar os caras aqui. Para que eles não possam ir embora, porque eles só fazem merda. Eles explodiram um planeta, né? Antes deles explodirem outro, eles são segurados aqui e passam a ficar encarnando aqui. Resultado disso, eles têm altos conhecimentos magísticos e eles passam a trabalhar aqui, tanto no plano físico, quanto no plano astral, como feiticeiros. E aí se formam alguns daqueles que se denominavam magos negros. E também se associam aos capelinos, né, os capelos. A turma de capela vem para cá e se acha esses maldequianos aqui e fazem a festa. Aí começa toda a baixa magia, a feitiçaria do planeta, começa por ali. E isso começa numa realidade paralela, olha que coisa doida. Porque a, a realidade que os maldequianos explodiram e vieram para cá, não é a nossa, é uma outra. E eles entram no, no nosso planeta por uma realidade paralela e começam a fazer Uh, viagem entre realidades paralelas e eles conseguem, por tecnologia, sair de uma realidade e passar a encarnar em outra. E assim eles se espalham em algumas realidades paralelas, inclusive na nossa. E assim surge toda uma parte dos magos e feiticeiros aqui do planeta. Uma parte, né? Tem outros que vieram de fora nessa realidade mesmo. Antônio Mizaka, ele fez aqui um super chat e também uma pergunta, ele traduz para nós vídeos aqui no canal e participa frequentemente junto com a Raquel Jardini. Fizemos uma live inclusive esses dias uma tradução e dublagem do David Icke, está no canal para você que quiser assistir. Eu recomendo. Olha, ele disse as nossas experiências pessoais podem nos levar a diferentes realidades. Ele perguntou: umas pessoas iriam para realidades positivas e, outros, e outras menos positivas? Sim, é, é parecido com o que a outra pessoa perguntou antes. O que, que acontece? São, é, a gente vive num planeta de muitos interesses, assim, por parte dos seres que coordenam e que comandam o planeta aqui. Então, às vezes, a gente é levado para uma realidade positiva pelos mentores a gente conseguir coletar informação positiva, para a gente conseguir criar a nossa própria realidade planetária, a nossa realidade pessoal, desculpa, aqui no planeta. Né? Só que tem outras situações em que, nós somos, que a gente para em, em, em realidades não tão boas, assim e a gente acaba acolhendo toda aquela, aquela dificuldade daquela realidade paralela e traz essa informação para a nossa. E aí uma que estava ruim contamina a outra que estava menos ruim, e as duas passam a ficar ruins. Então, isso aí, aí, nesse caso, já não tem mais a ver com o mentor, tem a ver ou com a nossa frequência, ou às vezes por ataque, quadro obsessor, interferência de, de outras consciências, é, de outras dimensões, que querem ferrar a gente aqui mesmo. Porque nós temos muitos inimigos. Nós não estamos aqui encarnados pela primeira vez, a gente não chegou no planeta ontem. Ninguém de nós que estamos encarnados aqui somos santinhos. A gente está aqui encarnado porque a gente não é coisa boa. Que os que são coisa boa vão embora, né? Ó, Jesus vazou, Buda vazou, outros mestres ascensionados todos eles vêm aqui, fazem o que tem que fazer e se mandam. Quem fica aqui? Fica a gente, né? Então, não, não a gente não é, não são muito fora que se cheire não. A gente tá começando a entender que fez cagada, que fez coisa errada, mas que dá para corrigir isso de várias outras maneiras, não necessariamente ficar retornando, retornando. O canal Doador de Ideias disse: Você já encontrou uma bifurcação temporal e foi capaz de mudar de caminho? Olha, eu nunca nem sei se fiz isso de forma consciente. As informações que eu trago para vocês aqui são dos mentores, são de amigos, são de, de, de professores, mas eu, em, em, eu, as informações que eu tenho a meu respeito são o seguinte. Eu já, já consegui mudar a minha realidade pessoal algumas vezes nos últimos anos. E também existem realidades uh, locais que são alteradas. Por exemplo, uh, em algum momento, nós aqui do Brasil poderíamos ter passado por uma situação mais complicada do que a que viemos passando. Ou de poderíamos ter uma situação ou estamos vivendo uma situação mais complicada agora. E não precisaríamos estar passando. Então, são N situações mais localizadas, que é uma série de conjunturas que formam, e que formam uma, uma realidade temporal, uma realidade paralela local. Vocês querem ver uma, um exemplo bem claro de formação de realidade paralela lo, localizadíssima? Vocês lembram os casos de Zika vírus antigamente lá? Que eram mega concentrados? Até hoje ninguém explica direito por porquê, né? Tipo, dava numa cidade e não dava na, na vizinha. Mas se você olhar assim os lotes das teoricamente era um problema com as, com as imunizações lá. Ah, mas como só numa cidade, na outra não deu? Se é, é todas os mesmo lote. O lote tinha 100. Caiu 50 numa cidade, 50 na outra. Só deu naquela cidade. E na outra do lado não deu nada. Isso é formação de realidade paralela local. Tem um porquê disso acontecer. Eu, o, que, o que aconteceu de fato naquela, naquela situação, eu não vou saber dizer para vocês, porque eu não, vou, não fui investigar. A informação que eu tenho é superficial. Mas teve um motivo para acontecer aquilo e não foi positivo. Foi para gerar uma situação de sofrimento e gerou. Olha a quantia de famílias sofrendo com aquelas crianças. Aquilo gera uma energia negativa fortíssima. E alguém pega aqui. alguém leva embora. E ficou o estigma da palavra zika. Tudo que dá. É? Ruim... Agora é. é Zica, deu zica. É. Zicou o negócio. É. Ficou uma palavra uma palavra negativa, né? É. Ficou. Coitado do Zico. Não tem nada a ver com isso, né? Acabou respingando. Vamos com a pergunta aqui do. Ricardo Brito, se as realidades coexistem em número de 12, somente uma vive no tridimensional. Seria principal, já que o planeta visa essa condição tridimensional? Ó, eu vou tentar explicar isso. A tridimensionalidade ela, ela, é um fator intrínseco à dimensão que se habita. E eu vou tentar traduzir. Nós estamos aqui, eu já falei, vocês chamam 3D, eu chamo 4D. Tá, mas vamos ficar na 3D. O que é 3D? A, a, a tridimensionalidade são, são grandezas matemáticas, né? É, como é que é? é a altura, a largura, a profundidade para formar a tridimensionalidade. Então, o fato de sermos tridimensionais permite que eu esteja falando com vocês, que tenha um fone de ouvidos, que tenha uma cadeira, o um microfone aqui, a minha roupa, tá? Então, o que, que acontece? Eu estou em uma estrutura tridimensional. E estou na terceira dimensão. Tá? Porém, se eu conseguisse agora me, me acelerar as minhas partículas ao ponto de desaparecer da terceira dimensão, ficar mais sutil e subir para a quarta dimensão, eu chego na quarta dimensão e eu vou ter o que lá? Mesa, cadeira, microfone, vou ter um corpo físico. Ou seja, eu estando na quarta dimensão, a minha existência continua sendo tridimensional. Então, é uma confusão de, de termos que as pessoas têm. Se você foi para 5D, você continua sendo tridimensional. Se você for para 6D, tridimensional. Quando que você deixa de ser tridimensional dentro da frequência habitada, da faixa frequência habitada por você? A partir do momento em que não existe mais matéria física, que não tem mais a necessidade de corpo físico. Então a gente está falando acima de 8D, 9D. 9D para cima é uma faixa vibratória em que a resistência biológica, corpo físico, matéria, assim como a gente conhece, agrupamento de moléculas para formar átomos, átomos formando moléculas e, e formando estruturas, não precisa mais então ali a gente ali a tridimensionalidade passa não existe mais tá. até lá é isso que a gente vê então assim ó, essa que dá a confusão as pessoas imaginam que se sai da 3D vai para 4D é diferente não é diferente para nós a percepção ah, a percepção espacial muda muda uh, a, a, a questão uh, atmosférica muda muda gravitacional também muda mas continua sendo em 3D ó eu, eu, eu vejo isso de duas formas a gente está num planeta o oh, Flávio que é o seguinte nós temos dois tipos de seres habitantes do planeta hoje aqueles que podem ter novas oportunidades seja encarnando aqui de novo ou não e tem aquele que pode ir embora daqui, então, e tem aqueles que ainda precisam permanecer aqui. Tá? Então, esse tipo de situação a qual você se referiu, de pessoas com esses comportamentos aí, elas, elas acabam influenciando de duas formas. Tem aquele, aquela consciência que está aqui e que sonha com informação ascensional e poder cair fora daqui, mas não pode ainda por uma série de questões kármicas, como você falou. Então ele acaba caindo naquilo e aquilo entra na cabeça e ele fica aqui porque é, é, é informação aprisionadora, bem ou mal, ela é aprisionadora, não, ela é mantenedora do sistema. E tem outros que já estão com o um passo fora, que já estão em outra condição ascensional, que caem nessas informações, mas é simplesmente um choque. A pessoa cai naquilo e acaba dizendo assim, nossa, nossa, agora eu me liguei, nossa, agora eu percebi. Ou seja, o começo chega a dar uma entrada assim, mas é só para dar aquele chacoalhão, sabe? Ah, oh, não, agora eu entendi a diferença. E segue a vida e continua o caminho e vai embora. Então, essas, existem esses dois perfis que eu percebo caindo ou entrando nessas informações duvidosas de internet. E tem aqueles que de fato não vão entrar nunca. Por exemplo, eu, a gente não eu já entrei muito, hoje eu já não entro mais. Flávio também já está calejado e a gente, a gente já consegue ver de longe essas coisas. Mas é que porque a experiência foi fazendo isso. A gente já tomou, a gente já tomou na cabeça também. A gente já, a gente já passou por essa situação de, da pessoa que entra e percebe. E aí o que acontece? Quando você entra e percebe, você adquire uma experiência. E não é uma situação boa de se passar. Assim, Para aqueles, aqueles que não precisam passar, não é bom de passar. Pô, é ruim quando você se sente enganado, se percebe que foi enganado. Quando você percebe que aquilo lá não era legal. Pô, aí o que, que você faz? Você bota informação ali. E aqueles que. E aí é aquela história, aqueles que têm olhos vão ver. Aqueles que têm ouvidos vão entender o recado em algum momento. A gente não tenta não ser tão explícito para não causar desconforto, para não causar intriga, para não jogar, para não acabar não acolhendo em forma, reação negativa e energia ruim para cima da gente. A gente vai levando assim, meio, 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 né? Mas é mais ou menos isso. E tem vários assim. Quando mandam para você o vídeo ou falam: ô, João, olha fulano de tal lá e não sei o quê, encarna Jesus, recebe o Akenaton e não sei Nossa. o que, que você faz com aquilo." O cara recebe o Akenaton e... É, recebe consegue, Jesus. Não consegue Jesus, Akenaton, recebe o Buda. Recebe Deus. o Chico, recebe todo mundo. É, aí eu fico pensando, o que, que é isso? Como que isso é possível? Mas, enfim, o planeta... Tem terra, uns né? que recebe Deus, ele incorpora Deus. Tem, eu recebi um vídeo esse tempo <laughs> de um menino de que... ele, te... Vocês não me conheceram, meus filhos? Sou eu, seu Deus. Nossa, desculpa, não conhecia o senhor. É que tem um detalhe assim, Flávio, ó, uh, entre, entre vamos, vamos colocar, entre exilados existentes no planeta e seres que têm possibilidade de ir embora, a gente não está medindo por que ir. Então assim, ó, tem muita gente extremamente inteligente de, que veio de fora e que veio para aqui, mas que é inteligente e que está aqui porque fez merda e não pode sair daqui ainda por um tempo porque está apagando. E são pessoas inteligentes. Então, o que acontece? Essas pessoas inteligentes se associam a essas informações e a gente fica embasbacado. A gente fica pensando assim: puta merda, como é que pode? Como é que a pessoa capacitada não percebe? É porque ela não pode perceber ainda. Então, é aquilo que você falou: não dá para forçar. Mas é que a gente tem que entender o seguinte, Flávio: o sistema precisa comportar a todos aqueles que precisam ficar. Se você não frequencia a religião, tem que existir alguma outra coisa que te faça ficar. Entendeu? aí vai ter vai ter, os, vai ter a turma dos extraterrestres vai ter a turma da ufologia vai ter a turma do, dos espíritas, vai ter a turma de umbanda vai ter tudo vai ter a turma de seitas vai ter a turma de hermetismo vai ter fraternidade branca vai ter de tudo para fazer você ficar aqui se você não for religioso convencional mas porque isso faz parte do todo são, são nichos de um grande mercado que é o mercado da manutenção da encarnação na terra ó a patrícia Pode acontecer deles mudarem a nossa realidade e nós não lembrarmos. Exemplo: eu tenho três filhos e um belo dia eu acordo e só tenho dois e aí não me lembro de nada e acho tudo normal. Eu não é possível. Eu não diria essa questão de filhos, tá? Assim, desse jeito, assim, eu desconheço. Mas é muito comum, por exemplo, vocês terem alterações pontuais de realidade e associar a déjà vu. O pessoal fala: falha na matriz, né? Não deixa de ser uma falha na matriz. Você teve literalmente uma alteração de realidade pessoal ali. Você nossa, mas essa situação aqui já aconteceu, já passou, já foi. Algumas vezes você tem os, os famosos já né? Então, a, a, a mudança de realidade, gente, eu vou dizer um para vocês. Nesses últimos dois anos, a hierarquia pessoal nossa mudou a nossa realidade inúmeras vezes. Eu tive às vezes eu tinha a informação assim de no mês a o, em oito situações a situação deveria ter sido pior só precisa entender tá. em função do que a gente passou aí nesses últimos dois anos isso aconteceu com muita gente não foi só comigo não ó oh, Adriana disse como se dá a fusão nossa terceira quarta dimensão quando passamos a habitar outra realidade paralela, qual consciência prevalecerá? Aí que está o detalhe. É um negócio que a gente tem apenas modelos e suposições. Possivelmente acontecendo uma, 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 uma convergência de realidades dessas e uma outra realidade suplantar a nossa, nós não vamos perceber. Consciencialmente falando, nós vamos perceber uma melhor, uma mudança, mas assim, A questão informacional, uh, o outro ser que está lá, ele vai passar a habitar a nossa a nossa dimensão, a gente, mas a gente não vai virar outra pessoa. Se é isso que vocês estão imaginando ou supondo, essa percepção não vai, não vai, a gente não vai ter. Então, é, é igual, eu me pergunto muito assim, Flávio, o João. E quando a gente vai lá para o. Se você fala que a gente tem fractais de alma, que eles vão se juntar, e que nós vamos para a nossa, o nosso eu superior, e que todos os fractais ocupam a mesma alma mas o mesmo eu superior. Então nós vamos perder a nossa individualidade? Não. A gente vai continuar, nós continuaremos sendo nós mesmos. Só que dentro daquilo que nós somos, a outra. Consciência que divide o mesmo espaço que conosco também vai ser. É um negócio bem doido de falar, mas nós passamos a, a ter informação do, do todo, mas nós não percebemos, não nos percebemos como sendo o todo. É muito difícil de explicar um negócio desse. Mas, para resumir, a sensação de perda de individualidade não acontece. Esse é, esse é o medo de todo mundo. Ó, o Edson perguntou aqui o que é livre-arbítrio para o convidado. Para, para mim, para eu, livre-arbítrio é uma historinha que contam para os humanos acreditarem que são capazes de tomar alguma decisão aqui para sentir o sistema prisional que a gente habita aqui um pouco mais confortável. Isso é que é livre-arbítrio para mim. Para as pessoas é achar que podem decidir. Só que é o seguinte, gente. Você poder decidir a hora que você vai dormir, a hora que você vai acordar, se você quer trabalhar ou não quer trabalhar, isso aí não é livre-arbítrio, você continua preso. É igual você estar tá na cadeia e você decidir assim: hoje tem banho de sol, eu não vou. Você tem o livre-arbítrio para continuar preso e só decidir se quer ir para o banho de sol ou não. Que livre-arbítrio é esse? Então, assim, ó, livre-arbítrio deveria ser, no meu ponto de vista, possibilidade de grandes decisões que irão transformar o seu destino. Isso a gente não tem. A gente não consegue fazer. Muitas coisas contra. A Ana Cristina perguntou: nós temos escolha de não encarnar mais? Sim. O quê? Sim! Tem escolha de não encarnar mais. Você não é obrigada a nada, minha querida. Não não, não, tem, não, tem, não tem uma turma que fala meu corpo, minhas regras? Então, eu vou dizer para você: é, me, é meu corpo astral, minhas regras. Eu não quero mais usar um corpo físico. Sim, você não precisa encarnar mais. Obviamente que tem alguns pré-requisitos, entre eles você ser uma das pessoas que tenha a permissão para que não que, que possa sair do planeta. Não encarna mais, até para quem, quem, quem não pode sair, não é obrigado a encarnar. Só que o não encarnar para nós, para mim no caso, seria assim: um passo para não precisar nem estar tá na Terra. Eu vou procurar um planetinha mais legalzinho. Eu vejo tanto filme de ficção legal aí, Flávio. Eu tenho curiosidade para conhecer esses planetas mais avançados, com mais tecnologia, onde as pessoas têm um pouco mais de liberdade, onde existe um livre-arbítrio um pouco maior. Então, a primeira coisa é não encarnar mais. E para vocês não encarnarem mais, a única coisa que precisa saber de fato, a única informação essencial é saber simplesmente que não precisa mais nada. O resto é consequência. Ô, João, quando eu clico em Favorito aqui, você vê também os favoritos? Os eu, favoritos eu vejo, estou vendo Edson, Hanna e Thales aqui, só. Você já respondeu todos esses? Não, falta o Tales Augusto. Então eu vou. Pergunta pagar. se o João fez regressão algum dia na vida. Eu sou formado em psicoterapia reencarnacionista, então que é uma técnica que ela tem um vínculo muito forte. Ela é uma técnica criada canalizada, recebida lá no Rio Grande do Sul por um médico de lá e tal. E ela tem muita, muita ligação com o espiritismo. Eu sou formado, não trabalho com isso, mas no, na formação eu fui regredido. Eu tive que passar pela experiência de fazer regressão. eu fiz regressão. E o mais interessante é que as informações que eu percebi naquela regressão eu consegui confirmar depois com a equipe espiritual. Eu pensei, aquela, aquilo lá que eu vi, eu vi ou inventei? Eu, eu, a informação é minha ou é ilusão, é holograma? Não, não, é tudo informação sua mesmo. Então, foi a única vez na minha vida que eu fiz regressão, foi quando eu tive que fazer por causa do curso. Depois, eu nunca mais fiz. Já fiz em pessoas, trabalhei, sei lá, um mês com isso, e depois nunca mais. Tá? A Eliana Guerreiro, João, sobre as catástrofes, poderemos realmente vivenciar novamente essas realidades paralelas? Ou para algumas pessoas já estão vivenciando, até por entrelaçamento quântico? Uh, tudo, que é, tudo aquilo que diz respeito à destruição daquilo que ainda existe para nós é possível acontecer, né? Então, assim, temos toda a costa litorânea, pode ter tsunami? Pode. Uh, podemos ter o rompimento, o rompimento de alguma placa e a, de a dissociação de algum afastamento de algum continente? Podemos ter terremoto sim tudo aquilo que, que ainda é possível assim materialmente falando é uma possibilidade sim o que, que não vai acontecer é, são reconstruções então por exemplo se supondo que existe uma realidade onde ainda tenhamos o continente da Atlântida uma realidade paralela onde a Atlântida não afundou não né aqui para nós já não dá mais porque ela já afundou entendeu a gente não reconstrói a reconstrução não a destruição sim é mais ou menos isso o Paulo, e quando o indivíduo bate as botas, acaba tudo ou vai existir em qual dessas realidades paralelas? Aí que tá, você pode desencarnar nas realidades paralelas em períodos diferentes. É possível, por exemplo, que você tenha um mentor. Ah, agora as pessoas vão achar que eu sou muito louco, Flávio. Mas assim, ó, é possível uhum. que você tenha um mentor seu. Que pode aparecer para você com a, com a roupa que ele quiser, ele pode ser um ET, ele pode ser um médico, ele pode ser um, uma entidade de um banda, ele pode ser um guardião, ele pode ser um anjo da guarda, e que pode ser simplesmente você de uma outra realidade paralela que já desencarnou e passou para o plano astral dessa para te ajudar a não fazer cagada nessa. Então, existe a possibilidade de um mentor seu ser você mesmo de uma outra realidade. Sim, eu sei, é muito doido. Mas são as informações que a gente recebe a Mari Moon. Por que existem tantas realidades? Eu respondi antes, né? É, são ah, N motivos. É, uma, a questão é da, da preservação de alguns experimentos, que são, as, são eles são literalmente, a, a realidade vira uma gavetinha, você guarda lá para ninguém mexer, e outras porque são criações da tecnologia desenfreada dos humanos, que fazem coisas sem saber, e acabam criando isso como um efeito colateral. O Gilberto, onde estava a Federação Galáctica... Nas duas G mundiais, ou durante a peste bubônica? Aí eu pergunto para você: o que a Federação Galáctica tem a ver com a Terra? É. Ela é uma Federação Galáctica, ela tem cuidado da galáxia. Então, assim, ó, existe uma questão de uh, entre a função desses agrupamentos estelares e as atribuições. Uh, a gente supor que. Sim. A Federação Galáctica tem que se preocupar com a Segunda Guerra é a mesma coisa que dizer que o presidente da República tem que se intrometer se você estiver brigando com a sua esposa. Uma coisa não tem nada a ver com a outra. Débora Batista, grato pelo teu super chat, Débora. A pergunta da Ana Cristina Pinheiro. Nós temos essa escolha de não encarnar mais? Sim. Tem? Você não acredita em livre-arbítrio, gente? Então, por que é obrigado a encarnar? Eu, eu não acredito, eu não acredito em livre-arbítrio e falo que não precisa. Imagina quem acredita. Então, vai encarnar por quê, se não quiser? Livre-arbítrio, né? Para quem acredita. E como faço para não reencarnar? Qual a outra opção? Como assim? Como eu faço para não reencarnar? Você morreu, você desencarnou. Então tem outra você opção? Não... Você tem outra opção? Tem. Você pode é. ter várias outras opções. Você pode viver lá no plano astral. Não tem gente morando no nosso lar. Não tem gente morando em Aruanda, na colônia do Grande Coração, no hospital Amor e Caridade. Na sei lá onde mais tem um monte de lugar, né? Nave aqui, nave ali, A Gente, se muda para um lugar desses. É uma opção. Outra opção, não tem os templos etéricos, o, pessoal, o templo dos sete raios, dos onze raios, doze raios, vinte e dois raios, quarenta e quatro raios. Não tem o templo do mestre não sei quem, mestre não sei o quê? Vai para os templos. Gente, eu não estou falando, parece que eu estou sendo debochado. Eu não tô, tá? Eu estou falando de locais que existem nessas outras dimensões. Existem colônias e cidades espirituais acima de, só acima do Brasil. Aqui tem uma. Acho que beiram umas cinquenta, sei lá, ou mais. Olha, vai morar lá, não precisa voltar para cá. E de lá você estuda as opções que você tem a partir de lá. Né? Mais de dois mil aparelhos conectados conosco, muito grato pela Explode. sua audiência. Vamos verificar. Olha, João, mais de 1.500 likes recebemos Explode até agora. agora. Temos potencial para ah, e Também dois mil likes. Aí essa live já começa com força. Vamos lá. Chegaremos mais longe. O canal O Brasil, o topo do mundo, disse: já tivemos milhares de pessoas orando, rezando, ou seja, pedindo e manifestando luz, mas nada acontece. Como explicar isso, João? Vamos, vamos, vamos trabalhar um pouquinho só na nossa dimensão, então, na questão de quantidade de almas. A gente tem, sei lá, 8 bilhões encarnados, né? 8 bilhões, 9 bilhões, não sei. Mais ou menos isso a gente tem pelo menos 20 desencarnados. E aí a gente soma, vamos, botar, vamos arredondar, então 20 e 10, temos 30 bilhões de almas na Terra hoje. Não tem tudo isso, mas vamos dizer que tem. Tá? Então são 30 bilhões de seres, de almas na Terra, sendo que mais de 80% dessas almas, elas são ou 0 ou, ou a 0 ou menos então, a gente tem a grande maioria ou não está nem aí para espiritualidade, para oração de fato, para energia ou é contra. Então aquela minoria que está aqui é cabo de guerra. Eles não têm força que chega. Pode ser milhares, pode ser milhões. Nós estamos nós falando de milhões contra bilhões. Então energeticamente é, é, assim, é literalmente desumano. Não dá, não dá, conta. É por isso que eu fiz uma live que expliquei sobre a Operação Resgate. Uh, as pessoas estão hoje esperando Jesus voltar. Jesus, como grande grande mestre, grande exemplo de ser humano e de, de, de alma, enfim, comportamento. O que, que acontece? Mesmo que ele volte hoje, é, é, é um contra bilhões, não vai dar conta. Então, a, a Operação Resgate veio, e é uma operação micaélica, é uma operação de Deus, digamos assim, justamente para fazer o quê? Em vez de botar Jesus vindo aqui para ser exemplo e ninguém seguir. Pô, vamos bater na casa de cada um, vamos lá com os mentores, com os amigos espirituais na casa de cada um, explicar para a pessoa como é que ela pode se portar para ter uma vida melhor, para que o planeta comece a melhorar a partir dos comportamentos dela e ver se a coisa muda. Então mudou o jeito de atacar, em vez de atacar um para pegar todo mundo, são vários individuais, mudou o esquema, mas a ajuda continua. Tem algo que possamos associar com o modus operandi dessas realidades paralelas? Eu não entendi a pergunta. Vou algo podemos associar. Não, eu ah, não entendi. Faltou, faltou um negócio aqui, por isso ah. que você não entendeu, vou repetir. Gabriel disse: a série Loki tem algo que possa. a ah, série Loki. Com O modus operandi dessas realidades paralelas? Tem, tem. Pior claro que tem. Aquele. Aqui ele... Aquela organização da série, eu não assisti ela inteira, tá? Mas aquela estrutura que o Locke trabalha lá, que eu nem me lembro o nome, que é quem coordena a linha temporal e as realidades paralelas, aquele setor, bastante aquela, aquela estrutura lá, bastante burocrática, um negócio parecido com aquele existe. Então, a gente tem, mas, a, a, em função de, de alguns comandos, porque as pessoas falam muito em comando temporal. Ah, é o comando temporal, comando temporal, uh, mas só que não é um comando temporal. São vários comandos temporais criados e sustentados pelas mais variadas raças de seres cósmicos. O que, é um, que, é que vai ser um comando temporal? É uma, uma turma de, de seres que tem a capacidade de viajar no tempo. Então, ali no Loki, os caras que coordenam aquilo, os fiscais da linha temporal, eles são bastante burocráticos. Né? E existem seres que fazem esse policiamento temporal. Né? Aparece lá no Loki, aparece também no. Legends of Tomorrow, acho que é, que é a turma dos heróis lá que ficam viajando no tempo para tentar evitar colapso da linha temporal. Tem várias estruturas e organizações que tentam corrigir ou evitar maior, mais desdobramentos desses efeitos colaterais. Então, tanto que aqui na Terra, por exemplo, a, a tecnologia de remoção de remoção de uh, a, a tecnologia de, de desculpa, a tecnologia de viagem temporal ela foi removida, ela foi, ela foi confiscada. Por um período, e depois ela foi recriada. Enfim, é um rolo aí, porque a gente tem uma a gente tem um mercado negro cósmico, estelar de, de, de tecnologia que chegam até aqui por zonas umbralinas e que as federações não conhecem o caminho. Né? É, a gente tem contrabando até lá do outro lado, Flávio. A gente não tem um corpo de a gente tem vários. Hum. Eu não chamo. A questão de chamar de simulação é uma questão de, de, de interpretação. Eu não chamo de simulação, porque a gente está aqui. Então, para mim não é uma simulação. A, a, o que tem de simulação aqui é o que tentam mostrar para nós quanto ao que é isso aqui. Então, entenda bem, nós estamos aqui, nós não somos uma simulação, mas a realidade que passam para gente através das redes sociais, dessa plataforma mesmo a televisão, a mídia em geral, do que é o planeta, do que Estado, do que nós estamos vivendo, passando. Isso, sim, eu considero uma simulação. Tá? Por exemplo, a gente está vendo lá os norte-americanos sofrendo com um problema, um problema ecológico gravíssimo e está todo mundo fazendo de conta que não tem nada. Né? Então, isso é uma simulação. Isso que eu entendo por simulação. Mas a nossa experiência aqui, eu entendo isso como uma experiência encarnacional, que ela é realidade. Tá. Com relação a 2025, é uma das possibilidades, existe a, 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 a tal da história do flash solar, né que vai liquidar, que é uma, uma ejeção de massa coronal do Sol, que vem uma energia radio, radioativa e elimina toda a, a terceira e a quarta dimensão, isso é uma previsão, é uma possibilidade futura, se é 2025, 2050, 3000, eu não sei. E é algo que literalmente eu não me preocupo, porque o que eu vou fazer? Se eu só resolver fritar todo mundo, eu posso fazer o que respeito? Nada. Então, paciência. Entende? Aí é uma preocupação que eu não tenho. Com relação a corpos criogênicos, o corpo criogênico é bem simples. A, a, o funcionamento é, para entender ele. Imagina que você está lá e que você é. O pessoal gosta muito de Arturus. Então você é uma arturiana. Tá? Todo mundo, não, mas Arturiana, vocês fazem confusão. Vamos lá. Você é um grey. Tá? Você é uma grey um zeta, aí você resolveu assim, ah, eu, eu sou um zeta, eu vim lá de retículo e eu tô afim de encarar, você é um zeta negro, zeta negro não é negativo, tá? Um zeta verdinho, os verdinhos são bonzinhos. Aí você é um zeta verdinho, aí você tá lá em 5D, plano astral, né? Tá lá feliz da vida assim, ah, eu vou lá pra Terra, aí você vem com a tua navezinha, vem pra Terra, aí você chega na Terra e nossa, mas lá é mais denso o negócio, né? Eu não vou poder, eles não vão me enxergar. Eles não vão me ver lá, mas eu estou afim de dar uma, uma chegada lá. Ah, já sei, eu vou deixar o meu corpo aqui guardado aqui nessa, nessa câmara nessa né? e eu vou sair com os meus corpos sutis e vou descer lá na, na, na Terra, lá no plano astral deles, e vou esperar aparecer um corpo para mim e vou entrar lá. E vou começar a viver lá um tempo. Isso é a ideia do Zeta Verdinho que veio para cá. Achando que ia se dar bem aqui. O que que esqueceram de contar para ele? Que quando ele encarna aqui, quando ele entra no corpo físico aqui do planeta, ele esquece de tudo. Inclusive, onde é que ele deixou o corpo criogênico dele. Simplesmente a memória é apagada. Aí ele se ferrou. Né? Então, o corpo criogênico é simplesmente o corpo que você tem em algum lugar guardado, que você deixou antes de vir encarnar aqui. Qual que é o problema? Você está encarnando aqui, então você não sabe mais onde é que ele está. Porque essa informação, quando a gente encarna, a gente tem ela bloqueada. Quando que a gente vai conseguir de volta? Quando a gente não usar mais esse corpo físico que limita o acesso à informação. Aí talvez você lembre onde ele está e você vai poder voltar para ele ou não, dependendo da tua escolha. A mata. Então a melhor coisa que devemos fazer é nos interiorizar, criar um mundo melhor para nós individualmente, para assim acabarmos ajudando a todos? É porque é, é sempre de dentro para fora, né? Quando você começa a cuidar da tua vida, você começa a se preocupar com o que você precisa se corrigir, se melhorar, você está melhorando a tua existência, a tua experiência encarnacional. E como a gente não vive isolado, nós não tamo, a gente não está nas montanhas lá, tipo um, um eremita, a gente está vivendo em sociedade. Então a gente menos melhorando, a gente acaba melhorando, interagindo e melhorando a vida de outras pessoas também. E isso é contagioso. É uma energia positiva que parte de você e vai se espalhando. Logicamente que não se espalha para todo mundo, porque tem muitos seres aqui que são muito negativos. Eles não vão aceitar esse tipo de coisa. Inclusive até ficam bravos. Né? E não vão aceitar. Mas aí, como você vai se comportar perante essas pessoas, aí já é a responsabilidade. Ou como eles vão ficar, se eles vão se dar bem com, esse, com o teu comportamento ou não, é problema deles. Não seu. O teu. A tua, a, a tua responsabilidade é como você vai se comportar. Se você vai deixar aquela coisa ruim te afetar ou não. Né? A minha tentativa é que mais pessoas boas consigam ficar cada vez melhores para que o mundo melhore pouco a pouco. A Jocasta e o Júnior disse... Alguns por aí falam que o Putin já foi levado para a terra... E quem está no lugar dele foi levado da Terra. Ah, quem está no lugar dele é um clone. Você acredita nessa possibilidade? E também me parece que ele andou falando que não vai cumprir certos acordos nucleares. Não sei se você ficou sabendo. Parece que está um negócio aí meio fervendo. O Putin é um. É Para mim, o Putin é um ponto de interrogação. Para mim. Tá? Ele tem posturas. Que eu acho muito positivas no contexto global e outros que eu acho bastante temerárias. De forma assim mais abrangente, o comportamento dele perante o que vem acontecendo na guerra e, tudo, e todas as ações russas, principalmente ações de operações especiais, locais, sítios, silos e laboratórios descobertos, uma série de coisas eu achei bastante positivo. A exposição que ele faz com relação a temas sensíveis e abusos por parte dos americanos que acontecem em solo ucraniano. O, que eles usam a Ucrânia é uma extensão da, dos Estados Unidos para fazer cagar, para fazer coisa ilícita né que eles faziam antigamente lá em Cuba em Guantánamo, eles ele, que era só um local agora eles fazem num país inteiro que é mais espaçoso né só que só que acontece pô tá colado na Rússia os russos não querem essa incomodação ali. então assim ó, alguns alguns postores eu, eu acho bom mas o objetivo, a intenção real você é só ajudar aquilo, você é só desmantelar esses pontos negativos na terra, Resolver essas, essas irregularidades, digamos assim, eu não sei se é só isso. Eu não sei qual que é o interesse real dele. Uh, outra coisa, o Putin é contatado. Eu não consegui descobrir ainda quem é a equipe que está por trás do Putin. Quem são os seres, qual é, o, qual é a origem cósmica deles. O Putin sabe sobre os anunnakis. O Putin sabe sobre toda a estrutura religiosa do planeta. Tanto que ele é. A religião dele é outra. Né? Ele tem uma série de informações privilegiadíssimas. A tecnologia que a Rússia dispõe militar, ela não é nem um pouco aquilo que o mundo suspeita. É muito maior, é uma coisa extraordinária o que eles têm lá e ninguém sabe ainda. E é por isso que ele fala abertamente em guerra e não está preocupado, porque eles, o, pessoal, o pessoal imagina o que tem lá e tem medo. Ele não vai, eu, eu acredito que não vai acontecer guerra nenhuma, tá? porque ninguém é louco para fazer isso é nesse contexto. Não tô falando nem de questão nuclear, não tô falando de coisa pior. Tem coisa pior lá. Só que o porquê que ele faz isso? Qual que é a ideia no futuro? Eu não sei se ele só quer ser a Rússia de ser a hegemonia. Eu não sei se tem, eu não sei, gente. Mas que ele é esquisito. Ele é, porque ele, é, ele tem um pensamento diferente dos outros. Sabe aquele minuto de bobeira que às vezes as pessoas falam depois de cometer uma barbaridade? diz ah, sei lá, foi um minuto de bobeira. Quando eu vi, eu já fiz. Será que não pode acontecer com ele também, esse minuto de bobeira, ele apertar Mas o ele botão? A, a, esse minuto, eu, não, eu não acredito que, que dentro de, de protocolos militares desse nível, em nenhum país, eu não acredito que seja que, que não esteja previsto um, um, um dia de fúria. aquele dia de fúria, igual do filme, sabe? Eu, eu, acho, eu acho que tem uma, eu acho que existe uma, uma, um filtro emocional lá. De alguma maneira. Ninguém vai chegar lá descontrolado porque o sistema não vai rodar, porque daí vai ter outras, outras travas. Eu acredito nisso. Posso estar falando bobagem aqui, mas eu vou Talvez ele teria que passar por algumas pessoas. É, eu acho que não é só é a mão dele, vinho. a gente fala muito assim, né? Ah, o, é o presidente. Não, não é só o presidente, tem mais coisa, porque não dá para deixar na mão de uma pessoa só, são coisas muito graves, para ter um só. Então, eu fico meio sempre sempre pensar: ah, o, o nível de segurança deve ser acima do que a gente entende, a gente não conhece. Mas parece que ele falou que não vai respeitar os protocolos internacionais de armas nucleares. Falou isso e, hoje. E acredito, e, assim, ac, e acredito que é uma postura, até certo ponto, assim, para ele, positiva. Porque enquanto ele fala que não vai respeitar, ninguém vai ser doido de encarar, né? Enquanto ninguém encara, fica todo mundo só na ameaça. A gente já viveu muitos anos assim, né? Guerra Fria. E foi ruim, mas foi bom, né? Pelo menos ninguém morreu, por causa de bomba. A Tânia, é possível a reunião dessas realidades se transformar em frequência temporal uníssona? Era é desejável, mas não vai acontecer. uma só, não. Porque o que acontece? A, a tentativa de. A tentativa não. A, essa convergência de realidades ela está mais voltada para a questão das realidades criadas por viagem temporal né, pela cagada dos seres humanos aqui, então tem as outras realidades ligadas a seres fantásticos, a mundos de, de fantasia que não vão se unir, não. não vai ter uma só, porque a terra comporta outras realidades, o problema é uma interferindo na outra, que é o que acontece nessa questão, a gente não tem aqui ninguém de nós acessa a realidade de elfos realidade de, de gnomos duendes, fadas Realidades de coisas fantasiosas que atrapalham o nosso dia a dia aqui. Então, essas realidades coexistem aqui tranquilamente, não, não dá entrelaçamento quântico com um choque frequencial e atrapalhos. Mas essas, essas humanas muito parecidas, onde um, um país domina, o outro domina, onde um está mais pobre, um está mais rico, um está melhor, isso, essas se interferem, elas se entrelaçam mais facilmente. É mais frágil a membrana que separa essas realidades, tá? porque é uma criação humana. O Marcelo, os espíritos e dimensões não seriam nossos sensos perceptivos, como as formigas nos enxergam, pois as formigas nos superam em organização social. A questão animal, você é de novo meu ponto de vista, tá? A questão animal, a experiência em, em estrutura animal aqui no planeta, ela, eu, eu tenho informação de ela, de ela tem uma configuração diferente. Então assim, ó a gente supõe que as formigas nos enxergariam como deuses em função do nosso tamanho. O problema é, quantos de nós conseguiu se comunicar telepaticamente com uma formiga e tentar entender a consciência dela para entender a estrutura organizacional dela? Será que a formiga não é, de fato, mais inteligente que o humano? Será que ela não entende que o humano é só um cara maior que ela, mas é um troglodita que pode pisar nela e ferrar com a vida dela? A gente não tem essa informação. Então o que acontece? são suposições essas informações assim elas são suposições ligadas ao ego do ser humano de se achar o topo da cadeia alimentar uh, existem pessoas na Terra que têm capacidade de contato telepático com animais igual o filme Doutor Do Liro, lá. Uh, tem lá existe uma portuguesa que eu não não lembro o nome dela que ela tem um, um material muito assim bastante embasado a respeito de comunicação telepática com animais e ela tem entrevistas com seres com animais e, por exemplo, eles falam a, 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 o conhecimento da, da alma que habita aquele corpo minúsculo, ele é muito maior do que o corpo. Então ele tem, ele tem informação de memória de, do que ele era antes, por exemplo. Ah, eu estou uma barata, mas eu já fui outra coisa. Eu sei disso, eu sei que você pode pisar em mim, eu posso morrer, eu vou sair daqui, eu vou ser outra coisa. E para eles está tudo bem. Por quê? Porque a, a abertura consciencial que eles têm que a gente não tem traz segurança. A gente tem medo, porque a gente não lembra de onde a gente veio e a gente não sabe para onde a gente vai. Então isso está medo. É igual a história da rua que me pediram antes ali. Você não tem medo, uma rua vazia, só onde você nunca foi? Dá medo? Você não tem noção do que vai acontecer. Mas imagina se você sabe de onde você veio, se você sabe que você vai, se você tem certeza que você vai largar esse corpo e ir para um lugar melhor, você tem conforto, você tem segurança. É isso que a religião tenta fazer. Você vai para o lado de Deus, Pai Todo-Poderoso, você vai para o jardim, vai, vai para, o, para o jardim com as virgens, você vai para não sei o quê. É para te trazer uma segurança e uma certeza que você de fato não tem. Para dar calma, para manter a galera confortável, a Leonice. Se não somos obrigados a reencarnar, por que existe a reencarnação compulsória? De quem diz que existe? É. Quem disse? A questão é essa: da onde que vem essa informação? A informação da reencarnação compulsória vem do mesmo sistema que diz que a gente precisa reencarnar para se melhorar é tudo da mesmo, é tudo é tudo farinha do mesmo saco. Tudo do mesmo balaio. É. Ó, tem uma pergunta legal aqui. A Angela perguntou se a arma nuclear destrói os átomos, então pode destruir o corpo etérico? Sim. A uma radiação destrói o corpo astral. A radiação solar destrói o corpo astral e destrói até mental inferior, o corpo emocional. Sim. Ela interage com corpos sutis, ela elimina até plano astral. É por isso que o tal do flash solar ele vai eliminar o plano físico e o plano espiritual. Só vai sobrar. Nós estamos então na ter então seria terceira e quarta dimensão deixa de existir vida e passa a existir só a partir da quinta dimensão. É por isso que as pessoas ficam falando aí que a Terra vai saltar de terceira para quinta. Seria de, de fato, vai acontecer uma hora dessa, mas não é do um jeito bonito e, e romântico que nem todo mundo fala. É extinção em massa. Seria aquilo que foi falado na Bíblia, segunda morte? A segunda morte é parecido com isso. Segunda morte cósmica é deixar de existir como, enquanto corpo estiver. É. Tem terceira morte cósmica também. Vixe! Olha o Rommel. O que você acha sobre a situação espiritual de alguém que desiste de viver? A questão do desistir de viver está relacionada ao um motivo por exemplo existem monges orientais no Tibete por exemplo altamente elevados espiritualmente que eles simplesmente desistem de fato de viver eles abandonam o corpo físico e vão embora o cara tá lá dá um estalinho o corpo velho fica e ele vai tanto que fica naquela situação lá que vocês já viram de, de, de monges muito, muito velhos que eles ficam naquela dúvida será é que tá vivo será que tá morto Você já viu naquelas... Aquelas que levam o cara para o hospital, fazem, fazem um monte de exame para saber se tem, se tem espírito ali ou não. É tipo Sim. isso. É tipo isso, porque eles ficam na dúvida. Existem, inclusive, técnicas uh, milenares que, que o cara literalmente sai com os corpos sutis e fica décadas fora do corpo físico, e depois ele pode voltar. Né? E o corpo aguenta, o corpo fica tudo bem, parece dar aquela impressão de acabado, mas ele, pode, ele consegue depois receber. Existe um processo de preservação energética da, da estrutura biológica, depois ele recebe um corpo ali. É comum um, esses montes ficarem, sei lá, 5, 10 dias mortos, o um corpo morto, depois eles voltam. Né? E esses caras podem deixar o corpo físico na boa. O problema é o jeito que você faz. Por exemplo, se você está pensando em, em desistir de viver porque está depressivo e está de cansado daqui, aí você vai se associar a uma frequência umbralina. Aí você larga o corpo físico, por alguma maneira, e você vai parar lá no, lá no buraco do tatu, lá, lá na, nos, nos abismos, nos umbrais, lá nos, nos vales famosos. Então, o pessoal um tipo. classifica umbral grosso, umbral médio, é. umbral fino. Como é que é isso? É, a, que acontece? A gente tem níveis. O umbral... De, de, vamos, vamos, vamos imaginar um prédio, tá? Um prédio de sete andares, na verdade, sete subsolos. Tem o subsolo número 1, um, o menos 1, um, o menos 2, menos 3, até o menos 7. Em cada subsolo desse tem sete salas lateralizadas. Em cada sala vai ter um tipo de alma. Que são, que elas, são elas são classificadas de acordo com a, a profundidade, né, com o nível, profundidade e a lateralidade também. Então nós temos 49 níveis. 49 salas que, que guardam frequências ou almas lá dentro. E de acordo com, com a característica de cada uma. o que A enganação vem quando as pessoas imaginam que o umbral sempre é feio e sujo. que a gente vê lá no nosso lar. É, tem locais umbrais que é alta tecnologia, que é um negócio assim ó, de primeiríssimo mundo. Um dia a gente pode fazer uma live só para falar da, da, dos tipos de umbral. Locais sofisticados. Tem, tem... tem lugar que você vai lá para estar tá em Dubai, Flávio. Ó, oh. <laughs> oh. Hey, Tem jeito de vender a alma também. Eu já ouvi muito isso. Ah, Fulano de tal vendeu a alma. O é, que, que acontece? A história do vender a alma. A gente tem algumas possibilidades. Tá. Negócios Sim, são contratos, né? As pessoas não vão a história de vai na encruzilhada falar com o demônio, vender a alma. Depois, quando você morre, você vai para ele, ou você vive tantos anos. Depois, você desencarna e vai para lá. Existem entidades que conseguem trazer algumas materializações, algumas possibilidades físicas, assim, de prosperidade, de saúde. Essas coisas eles conseguem trabalhar o plano material em troca de uma energia tá, que eles vão cobrar no futuro, tá. então. Sim, de certa maneira o vender, não podemos chamar dessa forma. Né? A questão é quem é que sabe achar o comprador. Essa, isso é assim, né? Assim, não, você não vai em qualquer esquina, vai achar um cara para comprar para negociar com você que vai te trazer resposta. Aí tem que ser no lugar certo. Né? Olha o bug na Matrix. Quando nós dormimos, é possível entrarmos em contato e viver uma realidade paralela? Tenho muitos sonhos, muito lúcidos, estranhos, como se fosse um outro, um outro eu em outra realidade. É em sonho. O sonho é um negócio. Ah, o sonho não traz muito doido. Eu, eu, eu evito até de explicar muito porque é tão confuso para mim, porque eu não lembro de sonho. Pouco lembro. Então assim, ó, a respeito de sonhos, o que, que eu posso dizer que eu sei, assim, uh, os sonhos. É um momento em que você consegue de fato acessar ou se diferenciar no maior número de frequências. Então, sim, é mais comum você acessar realidades paralelas em sonho do que em projeção astral, por exemplo. É mais fácil. Então, é bem comum você se ver em outra situação, ou você se ver em outra vida. Eu tenho um relato muito legal de um amigo que ele acessou uma realidade paralela em sonho projetivo, em, sonho, em projeção de sonho. Que ele falou assim: João, eu fui para o céu e o céu, na verdade, quando eu cheguei de uma determinada altura, eu percebi, eu, eu continuava indo para cima, mas eu estava caindo, e eu saí, a cidade que eu saí, o chão que eu saí, foi o mesmo chão que eu cheguei, então, literalmente, como se fosse um plano espelhado, um mundo espelhado, igual do Doutor Estranho, lá, do filme, ele falou, lá eu me vi, eu cheguei lá, eu, me, eu entrei num ônibus, eu me vi naquele ônibus sentado e tal, e encontrei outra pessoa, assim, e aí me contou uma história bem legal, Inclusive, essa é uma coisa muito interessante, porque ele, numa realidade paralela, ele salvou. Olha só que coisa doida. Ele estava lá, ele desceu do ônibus, ele salvou uma pessoa de ser atropelada na realidade paralela. Ele viu aquela pessoa lá, ele entendeu que aquela pessoa também estava lá em projeção, passeando. Ele salvou a pessoa, se apresentou para a pessoa lá na realidade paralela, acordou no outro dia. Passou-se, passou, passou uns 10, 15 dias, essa pessoa localizou ele no Facebook. Chamou ele e falou: Fulano, você me salvou no ônibus lá, eu ia ser atropelado lá. Aquela realidade eu ia desencarnar lá, talvez eu ficasse, entrasse em coma aqui, eu não sei o que ia acontecer comigo o corpo aqui, porque eu estava em projeção, e você me salvou. E eu te achei. Eu te procurei até te achar e te achei. Os caras ficaram amigos aqui, eu conheço os dois. E, e são pessoas com altas capacidades projetivas, com muita memória extrafísica. Só que eles não se expõem, né? Então. Mas assim, ó, a história é sensacional. E ele falou, eu falei assim: você tá brincando comigo se você conheceu o fulano no outro plano. Ele falou assim: sim, eu conheci lá, eu não sabia quem ele era. Eu procurei ele, ele me falou o nome dele, eu fui pro Facebook, eu achei ele e eu fiz, fiz amizade com ele. Olha a Miriam Garcia. Você pode ler? Sim. Em 2020, depois que voltei ao trabalho, ao andar nas ruas, percebi que tudo estava tão velho como se tivesse passado anos. Não sei, não sei como te responder essa, porque depende, pode ser várias coisas, pode ser uma, uma realidade pessoal que eu falei para vocês, pode ser uma impressão, pode ser uma lembrança, pode ser uma associação com uma realidade paralela que você acessou e acabou puxando a memória, e pode ser tanta coisa. Uh, experiências pessoais, gente, quando vocês colocam assim pra gente responder, é um negócio muito difícil de responder. Porque é um chute. É, é. literalmente um chute. Pra gente saber isso de fato, tem que fazer análise, tem que fazer o que? Chama a equipe espiritual, chama os mentores, chama os mentores de vocês. Aí pergunta, vem cá, quando ela sonhou aquela vez, quando estava até aquele lugar, o que estava que acontecendo? Aí você começa a tentar entender, mas demora. Não é rápido e fácil. Olha a Rita de Cássia. É possível que, dentro de uma encarnação, se escolha ter vidas em realidades paralelas, sendo vividas ao mesmo tempo? Quando a gente fala em realidades paralelas, a gente está falando de vidas vividas ao mesmo tempo. Tá? Isso é inerente já. A questão é que tem pessoas que, que começam a acessar isso via, medita, via meditação ou, ou, em, ou em desdobramento de sono mesmo. O que acontece? Tem pessoas que literalmente desistem de viver aqui, que é o que eu estava falando no começo da live, a interferência que aquela realidade tem nessa realidade aqui. A pessoa simplesmente começa a meditar e aprende um, um jeito de frequenciar uma realidade paralela, ou começa a sonhar toda a noite, vai dormir e sonha toda noite, que não quer mais trabalhar, só quer meditar, só quer dormir, não quer mais viver, começa fica completamente fora da realidade, não se liga mais nas coisas que está fazendo, perde emprego perde marido, perde mulher, os filhos não dão mais bola, daqui a pouco sai na rua, é atropelado, fica doente, é uma série de coisas que acontece a pessoa fica literalmente fora do plano físico que ela tá por uma interferência, porque é óbvio, vamos pensar um pouco, você está aqui, numa realidade onde você está com pouco dinheiro, com pouca saúde, vivendo apertos, incômodos e dificuldades financeiras e emocionais pessoais, aí você vai para uma outra você descobre que você tem um mega emprego, um carrão, Tá com a família, tudo ajeitado. Você quer vir pra cá? Você quer ficar lá? Você quer, você quer entrar naquilo lá? Né? É assim o negócio. A pergunta aqui eu vou fixar na tela para você ler. Como você acessou essas informações? Estudo ou canalização? Os dois, tá? Muitas das, muitas das coisas que eu falei aqui foi estudo. Eu tive um professor, eu tenho uma formação uh, e depois da minha formação, como professor, eu consegui acesso aos meus mentores que passaram a complementar informações e trazer novas informações. E a partir dali a gente começa a ter outras pessoas, amigos, próximos, que também estão no mesmo sistema de estudos, que tem as informações deles. E aí eu utilizo, uma, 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 eu utilizo um mecanismo que eu aprendi na época que eu, que eu estudava Espiritismo. Gente, eu fui Espírito. Tá? Eu estudei Espiritismo, eu ensinava Evangelho no lar, eu dava aula sobre Evangelho, Espiritismo. Então, assim, ó, chega uma hora que a gente começa assim, você recebe uma informação dos mentores, aí você pega assim, fulano, eu tô com uma informação assim, vê aí se isso aqui procede. Aí eu falo para um cara, eu tô aqui no Rio Grande do Norte, eu falo para um cara que está em São Paulo. Aí eu pego um cara que está no Paraná, falo a mesma coisa, falo um que está em Santa Catarina, todos que eu sei que têm as mesmas capacidades que eu de contato. E aí depois a gente se reúne e conversa, vê o que que e o que, que não fecha. E assim funciona. A gente precisa confirmar com terceiros, porque senão você vai ficar achando que é maluco. É bom ter essa segurança, aí você vai trocando. O que não dá pra fazer é ficar dois parceiros, sempre com, com as ideias parecidas, um fala e o outro. Ah, é isso aí mesmo, é isso aí mesmo. Às vezes eu jogo informação em alguém que eu tenho certeza que vai dar contra mim. Justamente para ter essa segurança. Enquanto você se esforça pra ser. continue. <laughs> <Tanto não. risos> um sujeito normal. Eu do meu lado aprendendo a ser louco, maluco total. Tão... E aí, gente, Continue aí vocês. Uhum. Olha aqui, pergunta da Yara Maria: O que fazer no fim do túnel ao ver a luz e se não ver? Olha, eu sei que vem bastante gente aqui falar sobre. Uh, a história do túnel e EQM, né? eu não, gente, eu não sabia o que era EQM até eu começar a assistir as lives aqui. Eu vi EQM, EQM, eu vi o que, que é isso aí. Tem experiência de quase morte. Eu tenho um conceito diferente a respeito disso. Por exemplo, todos os relatos são muito semelhantes. né? Todos os relatos são mais ou menos a mesma coisa de quase morte. Ah, eu me vi lá, eu vi meu corpo, ah, eu vi uma luz, ah, eu vi um parente, ah, eu vi não sei o quê. Uh, vamos. Esqueceram quase, e vamos falar de uma experiência de morte, então. Então você desencarnou. Aí você tá lá, saindo do seu corpo, vendo tudo que está acontecendo no plano físico ao teu redor. E você vê uma luz. Aí você vai lá, vai em direção à luz, porque você aprendeu que ir para a luz é sempre o legal. Aí você vai em direção à luz. Aí você vê lá um, um mentor chamando de fulano, aqui é seu caminho, nós vamos lhe receber. Aí você vai para a luz, quando você. A, Dá um clarão quando acaba o clarão, você tá lá no nosso lar tomando uma sopinha e precisa arrumar um emprego, conseguir bônus hora. Aí eles te avisa que vai demorar cinco anos da Terra para você conseguir o suficiente para morar numa casa e então estar tá dividida com outras pessoas. Aí eles te avisam que você tem que ir lá para um lugar para planejar o teu retorno. Aí eu pergunto, valeu a pena ir para a luz? E eu não iria. Eu não iria. Então, se ir para a luz é viver tudo isso e se preparar para viver tudo isso de novo, eu vou para o outro lado. Eu vou procurar a escuridão. Eu não quero retornar, mas isso é uma opinião minha. Quem quiser ir, a luz está ali, os mentores estão ali. E sobre experiência de quase morte, eu entendo o seguinte: você quase morre todos os dias. Porque todos os dias, quando você deita a cabeça no travesseiro e você adormece, você. Abandona o seu corpo físico. Ele fica repousando e a sua alma, o seu espírito passa a vagar entre as possíveis dimensões e frequências que ele acessa. Você não está mais no corpo físico. Então você, de fato, está temporariamente morto. Ah, mas o corpo está respirando, é diferente. Não, se você não está nele, ele respirar ou não respirar dá na mesma. A questão é: você pode estar num local e simplesmente acontecer alguma coisa lá, como eu contei a história do ônibus, e aquele corpo pode respirar você morre de fato. A morte, ela é o afastamento e o abandono do corpo definitivamente. Você abanda, corta o vínculo com aquela experiência e vai começar uma nova. A quase morte é você abandona aquilo temporariamente, depois você volta. Ah, mas o corpo parou de funcionar. Isso é o de menos. Gente. O corpo para de funcionar meia hora depois dá para reanimar. Tendo, fazendo os procedimentos corretos, nem vai acontecer nada. A questão é, toda noite você sai do seu corpo Aí vocês vão dizer assim, João, não interessa, não é a mesma coisa. Aí eu vou dizer para você, tem gente que tem, sofre um fenômeno chamado apneia do sono. A pessoa projeta e fica quase cinco minutos sem respirar. Qual que é a diferença? Então assim, gente, quase morte, a única coisa que define o EQM que as pessoas falam tanto, isso é de novo, sou é o João falando aqui, nem precisa concordar, é simplesmente a historinha. Tá? Tem a luz, tem o mentor, tem o parente, tem o corpo. Só que todo mundo que projeta vê mentor. Ver várias luzes, pode ver os parentes, pode ver o vizinho, pode ver altas coisas projetadas. E não é a tal da quase-morte. Então, assim, ó, o nome quase-morte é um fenômeno. Atrai, as pessoas gostam de ver o assunto. Mas a projeção do sono, é, é, o efeito é o mesmo. É até mais legal, porque não é sempre a mesma historinha. O cara que se projeta em sonho, ele vai para vários lugares. Acontecem várias coisas diferentes. Não é sempre aquela mesma aquela, aquele mesmo script. Eu acho bem mais interessante. E para mim é como é igual a uma experiência de quase morte. E às vezes também aquilo que a pessoa vê no túnel, o personagem sempre relatado, ah, tem a ver com a cultura que a pessoa teve religiosa, sim. as programações mentais que teve durante a vida, as informações armazenadas de um modo geral na sua cabeça e naquele momento o seu mental, o seu seu duplo etérico que está no caminho de luz e vê aquela luz ali, se é que vai ter essa luz para alguém, talvez o personagem relatado seja conforme as crenças da pessoa, é, uma projeção mental da própria pessoa, porque uma pessoa budista vai ver um outro personagem que não seja Jesus e conforme a crença que a pessoa tem, você não acha? É, você já viu, por exemplo, você pega, vamos pegar uma situação um pouco diferente. Aparições de Fátima. O que, que as crianças, as pessoas que se envolveram nas aparições católicas, o que que elas enxergam? Santos. Santos, né? O que que os, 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 o pessoal dos umbandistas enxergam? Os mentores. Né? O que que os evangélicos que não acreditam nessas coisas enxergam? Demônios. Quando tem a mediunidade aflorada. Então, é de acordo com a criança. Toda a estrutura o que você vai perceber está ligada a uma informação pré-existente. Ô, João, aqui é o show de Truman? É muito parecido, né? Porque a, a gente não tem a noção de tudo que acontece. A gente tem a informação muito limitada. enquanto que o, e, e a gente é muito manipulado. É, é bem semelhante. O show de Truman é um belíssimo exemplo do que é estar encarnado aqui. É um, é uma, é um bom paralelo. Né? É bom paralelo mesmo, em função da manipulação que a gente sofre aqui pela, pela estrutura que comanda o, o, o plano encarnado, encarnacional, né? o plano físico. Hoje, para você, o sentido da vida? Hoje, o sentido da vida aqui é. para mim, o, viver aqui na Terra hoje o, senti o único sentido é experienciar é uma experiência. Assim como já foi anterior e assim como será, seria a próxima. E o sentido de estar encarnado, para mim, é buscar um jeito de não encarnar mais. O resto, as pessoas, me, as pessoas perguntam assim, oh, João, tem como você descobrir o, a minha missão de vida? Eu disse, não preciso nem pesquisar, eu te respondo agora já, meu querido. A tua missão é não encarnar mais. Ai, mas como é que você sabe? Não, porque isso é a missão de todo mundo. Para que você vai ficar aqui e perder tempo? Não encarna mais. Aí você está do outro lado, não precisa mais voltar. Pensa. Estuda as possibilidades. Aí você vai ver se precisa voltar ou não. Ah, confirmou o quarto dia ali. Legal. É que Jesus é. era um casapate, né? Jesus literalmente curava pessoas. Porque ele tinha essa prerrogativa. Ele veio com essa capacidade energética. Ô João, já que você está falando disso aí, o que, que você acha... Daquelas histórias que dizem que antecede a história de Jesus, por exemplo, Horus. E outros tantos personagens com histórias parecidas e que dizem que é mais antiga. Por que, que isso acontece? É porque assim, ó, o projeto avatárico... Vamos tentar entender um pouquinho rapidinho, né, para dar olhar. Eu posso falar até amanhã, mas o pessoal cansa de ouvir. Uh, a Terra dia... vamos fazer assim ó você pode até o dia amanhecer então, <laughs> amanhã não tem nada para fazer minha <laughs> uh, amanhã tô de folga tenho que cumprir só de tarde uh, assim ó a Terra já estava passando por uma, um, um processo de negativação há alguns milênios tá muitos seres, muitos mestres cósmicos, consciências crísticas já tinham sido enviadas para cá para servir de exemplo, para mostrar para as pessoas como deveriam se comportar, como deveriam encarar essa experiência encarnacional, como deveriam se relacionar com as pessoas. E isso via acaba a, a informação que é gravada é literalmente a postura. Né? Você começa a pensar como é que era um Buda. Como é que eram uns mestres anteriores a Jesus que vieram todos lá no, no, na, no Oriente? Qual que era a postura deles? Como que eles encaravam essa realidade essa experiência? E aí, aí, aí acaba se criando um arquétipo que é o do mestre que vem e passa a se ensinar, ensinar as, aos, seus, aos, seus, aos seus seguidores, né? discípulos, como se portar aqui, até que isso vai se repetindo, se repetindo, só que eu não dá conta. É aquela história do cabo de guerra. Vem, vem um mestre para melhorar a energia, baixa sem negativar para piorar. O mestre não dá conta sozinho. E eram todos almas críticas enviadas pela ordem micaélica energia, energia crítica pura. Chega uma hora que não dá mais. que Ele fala o quê? Ele diz: Não, peraí. Já mandei uma galera lá, todo mundo fez certinho. Mas não deram conta. Então agora vou eu. Então agora eu vou e eu vou com a capacidade que todos os outros tiveram. Cada um foi com um dom, eu vou com todos. Eu dei uma ferramenta para cada um deles e antes de mim. Agora eu vou recolher todas elas e eu vou descer com todas. A minha caixa de ferramenta vai estar tá lotada. Eu vou fazer horrores lá embaixo. E aí o cara vem com tudo. E aí, quando você vai para as escrituras, você percebe, pô, mas Jesus fazia o que o outro fazia, o que o outro fazia, o, que o outro fazia. Sim, porque ele chegou, é aquela história, não, ninguém deu conta. Ele, que é bem feito? Faça você mesmo. Aí pegou, ele veio. Mas também não deu conta. O negócio aqui é feio, o bicho é feio aqui embaixo, gente. A Rita. Alguém no chat perguntou como um monge desliga o cordão de prata. Gente, a questão do o cordão de prata que vocês falam, é um troço meio estranho, porque não é o cordão de prata. Tá? As pessoas associam muito o cordão de prata a... Estar encarnado. Não, não, é, não, não, é essa, não é essa a questão. A questão é você literalmente se abandonar, você se desligar completamente. Não é o cordão de pata segura. É, a estrutura é um pouco mais complicada. Você abandonar o corpo físico. Para você conseguir abandonar o seu corpo físico sem nenhum dano, efeito colateral, você precisa. Ter um controle, uma condução energética perfeita, de mestria. Você, você precisa conseguir dividir, separar aquilo que é físico, você precisa tirar toda aquela, a energia que sustenta o físico e que está na, na terceira dimensão e jogar ela para a quarta dimensão. Você precisa subir essa energia, concentrar ela, agrupar e desconectar. Quanto tempo é para fazer isso? Aprender a fazer isso? Uma vida. Uma vida de solidão de isolamento e de dedicação exclusiva a se conhecer e meditar. Então não é uma coisa que qualquer um faz. Não é uma coisa que se ensina na esquina, eu não sei quem faz isso. A Sofia, gostaria de saber sua opinião sobre os walkings. Eu não sei o que é isso. Entrante ah, entrante. O que você quer saber sobre entrante? Tem, tem, nós temos duas questões: existem entrantes e existem transmigrados. Tá? Existem várias funções diferentes. É uma ferramenta de acesso de uma alma à terceira dimensão. Tá? Normalmente tem que ver o contexto. Existem seres que são entrantes, que, que estão ocupando o lugar de, um, de uma outra alma no corpo biológico, que pode ser algo deliberado ou não. Tá? E existe uma transmigração que é feita depois. Então, o um entrante ele entra literalmente na época de não período gestacional. Um transmigrado ele vem depois de adulto. Vocês querem um exemplo de transmigrado? Trigueirinho. Você pega toda a história do Trigueirinho, você vai ver que ele foi um jornalista, acho que era, né, Flávio? Jornalista, acho que era jornalista. Ele ficou a vida toda trabalhando bonitinho lá, com um comportamento. Aí de, numa determinada altura da vida muda tudo, começa a puxar um monte de informação espiritual e começa a fazer e saber horrores. Literalmente virou outra pessoa. Né? Porque era outro ser. Um ser, uma, uma alma. Transmig... ocorreu uma transmigração de alma e ele, ele ele ascensionou e entra uma estrutura de uma alma ligada a uma base intraterrena e que conta para ele todas as situações que ocorreram aqui no planeta e ele, em várias eras diferentes, então ele, ele acaba absorvendo e trazendo para o público muita informação do planeta, principalmente sobre seres intraterrenos O Manuel tem uma pergunta para você. Manuel Alves. Então morte violenta e prematura são feitas pelo lado negativo, sem interferência do lado bom? A questão da morte prematura é um troço um pouco complicado, porque a gente não sabe qual que é o, o tempo que aquela aquele ser veio para ficar aqui ocupando o corpo físico. Uh, Ninguém que eu conheço vem com hora marcada para morrer. Tá? A gente vem por uma linha temporal que não está completamente consolidada e dentro dessa linha temporal existem várias situações e possibilidades. Então, assim como você pode morrer bem cedo por uma situação ligada ao teu trabalho, a, a informação que você obtém aqui, enfim, é uma série de, de, uma série de, de possibilidades, né? Tem a questão de você ser retirado prematuramente por uma fatalidade ou por uma interferência. Então, as pessoas falam assim muito, né? Flávio? Ah, uh, morreu na hora que Deus quis. Né? Deus levou na hora, tudo é na hora de Deus. Você fala para vocês que às vezes a pessoa morreu e Deus nem sabe. Assim, não é para ter morrido naquela hora ali. Existe sim, pra, uh, no plano, nos planos superiores, existe uma questão de lugar errado e hora errada, sim, gente tem ser que não é para ter ido não assim como tem gente que não é para ter encarnado de jeito nenhum entende Então, as pessoas precisam tirar o conceito do divino do Deus sabe tudo Deus faz tudo tudo está certo em nome de Deus não porque se fosse assim a coisa seria mais organizada a gente não teria uh, essas situações que a gente vê aí, por exemplo de situações coisas completamente absurdas por exemplo é algo Impensável para mim... Incompreensível a minha pessoa... Uma criança nascer e morrer com uma doença grave... É, é, para mim é uma coisa inconcebível... Uma... Uma criancinha nascer e com três anos morrer de um câncer terminal sofrendo horrores... Ou... Uma, um recém-nascido... Sofrer algum tipo de agressão... Grave... Daquelas que vocês estão pensando aí... Que eu não vou falar... Que nem né, aconteceu é. agora há pouco tempo. Vocês viram na mídia. Uh, e Deus concebeu um negócio desses. Vocês entendem? Cadê, eu vejo. Cadê a programação? Então, não, gente. Nem tudo é programado aqui. Tem coisa que é literalmente fora da programação. É fora da curva. Nós temos que entender. Isso aqui não tem tanta organização quanto a gente supõe. Né? Eu pergunto para vocês. Qual que é o karma para quem acredita... Para uma pessoa nascer e com 28 dias morrer da forma mais esdrúxula que vocês possam imaginar. O que, que ela fez na vida anterior para passar um sofrimento em um negócio desse, tão absurdo desse? O, o que justifique karma? Que, que, que problema justifica uma, uma atitude dessa nessa encarnação? Não tem. Não tem. Isso, é, isso é algo fora da curva. Não está dentro dos planos divinos. Né? Ô, João. E aí dizem que foi Deus que levou, Deus que quis, Deus é, que É, só, só Deus sabe. É bem fácil botar a culpa de Deus. Aí você tira toda a sua responsabilidade sobre as suas ações, você tira todo o teu peso, você acaba se conformando e se acostumando com aquilo que não deveria ser normal. É. Tem uma linha de raciocínio que diz que esta realidade não foi finalizada. E que o suposto criador desta realidade seria o Deus do Velho Testamento, Javé, uhum. e ele estaria doente, em coma profundo, esperando uma espécie de favor divino dos humanos para que se tornem versões melhores de si mesmo e, através da melhoria do seu DNA. Expurga a doença do próprio Criador nelas fractalizadas. Você acha que isso faz sentido? Eu acho uma viagem absurda. Assim como muita gente está achando uma viagem, o que eu falei aqui até agora, para mim isso não faz o menor sentido. Porque é o seguinte. As pessoas não falam que Deus sabe tudo, que Deus é tudo, Deus é mais, Deus é Deus. Como é que o cara está doente, esperando que o humano, que é tudo errado, vá corrigir a vida dele? Não, não faz o menor sentido. Não faz sentido. Então, assim, ó, se depender dos humanos, desculpa, Javé, a Deus, quando é que nós vamos te enterrar? Porque você vai pro saco, meu querido. Ainda mais com a humanidade doente do jeito que está agora. Então não faz, não faz o menor sentido. A começar porque o Deus, a começar porque a Bíblia não dá para ser levada, não dá para levar. Não dá para você pegar a Bíblia, Antigo Testamento e considerar aquilo como uma história real, gente. Assim, ó, uma história fiel, fidedigna, né? Real ela é, mas fidedigna. Porque tem muita coisa agora, que ficou de fora. Agora aproveitando, pode concluir o que você estava falando, já emenda essa aqui. Quem é Deus para você? Por favor. Para mim Deus não existe. Deus não existe. Não, mim, não existe uma estrutura que consiga, um ser, uma energia que consiga saber tudo, fazer tudo e criar tudo. Até porque se existir, desculpa, ele está pecando, ele está falhando em muitos aspectos. Como não, que é você entende para é Como que você entende? De, eu entendo que isso aqui é compartimentalizado. Existem. Se, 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 se as pessoas interpretam Deus como o criador, então eu vou dizer para vocês que eu entendo como, como existindo deuses. Porque eu entendo que tem um criador, que criadores para várias situações e várias instâncias daquilo que a gente experiencia aqui. Então não tem um deus, são vários. Outra coisa, o deus, o barba branca, o humano, cheio de filho, aquilo que aparece na Bíblia lá, aquilo ali é, é uma humanização. Isso aí tá fora já. A carta fora do baralho. Exato. Então, é o seguinte, para mim é o seguinte: nós temos deuses, nós temos energias, consciências cósmicas, chame como quiser, eu chamo de filhos paradisíacos, que têm as suas prerrogativas e as suas capacidades criacionais. Eles podem criar universos, cada um cria os seus. Eles podem criar almas, cada um cria a sua forma, a sua maneira. Porque se não fosse assim, não existiriam reptilianos, não existiriam, não existiriam draconianos, não existiam insectóides, greis, zetas. Porque se Deus nos fez a nossa imagem e semelhança, tinha que ser todo mundo igual. A gente tem várias raças aí que a gente conhece, só de, de, de reptilianos são mais de 300. De, uh, entre humanos, humanoides e apicianos são 78, 79. Então não faz o menor sentido, tem que ser mais criadores, para poder fechar a historinha, nós temos que ter um cara que cria um universo de um jeito, o um cara que cria um universo de outro, umas almas assim, outras assado que brigam entre si, que um acha que é melhor que o outro, aí a coisa começa a fazer sentido porque aí explica a bagunça que a gente vê e aquele Deus de Espinosa do Einstein, aquele que tudo é Deus, o ar, você, o céu, a terra, tudo que existe e o que não existe, tudo faz parte de um todo. O Deus de Spinoza, você acha que tem a ver? Eu acho que é um, é um ponto romântico mais harmônico que tem de se tentar entender Deus. A questão do, de tudo é Deus, eu posso eu trocaria para tudo é de Deus, porque tudo foi criado por algum Deus, tudo foi criado por alguma coisa, só que Deus é uma nomenclatura humana. Deus é uma criação humana, é uma criação de alguém, de algum ser, de alguma consciência física que se coloca acima dos outros. Incognoscível seria mais apropriado. É, Tipo isso. Hum. É. O por exemplo, Javé. Javé é um nome. É um, é um Javé literalmente é uma marca registrada que é, é um é um apelido utilizado por vários seres diferentes, em várias épocas. O Manuel escreveu para você. Ô, Manuel, essa é uma pergunta que não tem fim. Não tem fim. Tá, é igual se você perguntar quem criou os deuses criadores. Eu vou dizer outros deuses criadores. Eu vou dizer, mas quem criou os outros deuses criadores? Outro outros pô. deuses criadores. <laughs> tem que entender o seguinte, a informação que nós possuímos ela tem uma limitação. Inclusive, tudo que nós entendemos, tudo que eu estou trazendo para vocês aqui, eu estava falando antes lá no meu canal, na live, antes de vir para cá. A gente pode finalizar a história dizendo o seguinte: tudo isso aqui é uma simulação de computador, nós estamos dentro de um pendrive de um cara que mora em algum lugar, em algum outro sistema, que a gente não sabe o que é. Então, tudo é possível. A informação que nós temos é limitada, e a gente tem que se limitar à nossa insignificância. E eu, do meu ponto de vista, a gente já sabe bastante. A gente já conseguiu juntar muitas peças. Mas saber se essa peça é real ou não é outra conversa. Não sei se você se lembra de um filme do Steven Spielberg onde, no final, aparecia todas as galáxias conhecidas ficavam pingente. dentro de uma bolinha pingente. de ping Não era um pingente do gato? Era uma coisa assim, parece que numa bolinha de ping-pong em algum menino brincando no quintal. Ah, tinha isso. E tem também a do Mib, que termina tudo dentro de um pingente de um gato. É... Sim. Meio louco esse entendimento, é, não é? é possível. Você acha que o universo é infinito? Não. Você acha que tem fim? Tem Como fim. é que é? Tem borda, tem fim. Eu, eu, não, eu não consigo conceber o, a, a nada infinito. Porque se teve, se teve uma criação, tem um começo. Se tem um começo, vai ter que ter um. Final. Você acha que depois do universo tem outra coisa? Tem, tem alguma outra coisa. Eu uma não outra sei. Uma frequência, uma outra realidade, um outro Bom, formato. vamos colocar o seguinte: a gente tem aqui, dentro do que a gente tem conhecido hoje, a gente tem uma, uma ilha paradisíaca central, nós temos um, sete super universos, e dentro desses sete superuniversos, nós temos os universos locais. Dentro dessa ilha central, vamos supor que seja um portal. Do, do outro lado desse portal tem que ter alguma outra coisa que a gente não sabe o que é. Ó, e para pôr fogo no parquinho, vou, vou fixar o que a Vanessa escreveu. Ah, isso aí, isso aí eu não, vou nem, não vou nem falar, né? Talvez numa realidade paralela. Ela falou brincando, pô. Talvez numa realidade paralela. Talvez a realidade da Terra plana, não sei. Alguém esteja acessando essa merda e trazendo para cá. Vamos supor que seja isso. A nossa não é. Chegamos ao final do programa de hoje. Conversamos com João Castro. Considerações finais. E se despeça da nossa audiência. Gente, muito obrigado, né, Para quem aguentou todo esse tempo aí, ficou aí curtindo. Ah, sempre falo, não sou dono da verdade, eu trago as informações que eu aprendi, eu estudei, são anos de pesquisa estudos e dedicação. Uh, a complementação de toda a pesquisa e, e a interação com a equipe espiritual que me acompanha. Eu vi que o pessoal ficou falando aí que esse, esse aquele cara aqui de trás é um índio. Não, ele não é um índio, tá? Ele não é um índio, ele não é da terra, ele não é um um, um elfo. Esse cara aqui, ele é um pele vermelha liriano. Isso aqui é uma raça que viveu em Lira. Então ele seria muito parecido com os apaches americanos, com os índios pele vermelha norte-americanos, mas não é da Terra. Né? E são informações que a gente busca, a gente aprende com seres aí, e traz. Quem, quem se afinizar acolhe, pesquisa mais, estuda. Não estou dizendo que eu sei tudo, mas eu estou disposto sempre a compartilhar aquilo que eu que eu conheço e que eles me pedem para passar, gente. Tá? Pergunta bônus, no finalzinho da partida. A relação de fractais com o corpo criogênico? Direta nenhuma. Ou que eu posso te falar o seguinte, cada fractal possui um corpo criogênico. Um corpo criogênico, ele é ocupado por fractais. Dependendo da dimensão por uma alma completa. Rebobinem a fita, assista novamente o programa. Chegou atrasada é só rebobinar. Agradecemos o seu like, o seu compartilhamento. Lembre-se do comentário. O coraçãozinho será entregue para você com muito amor e carinho. Um abraço de alma. Podemos encerrar, João? Podemos. Valeu, gente. Obrigado pela audiência. E até um dia aí. Namastê.